Ainda eu sou o Felipe Nascimento, já estou ao vivo aqui no BMC Market para trazer as melhores informações do mercado financeiro nessa tarde de quarta-feira, hoje dia 30 de junho, encerrando o mês, encerrando o trimestre e também encerrando o semestre. Vai deixando seu boa tarde aqui nos comentários no nosso portal bmcnews.com.br, também vai deixando seu alô aqui no nosso chat no YouTube, que daqui a pouquinho eu vou dar uma passada para a gente começar esse nosso bate-papo, para a gente começar essa nossa programação no BMC Market, como todas as tardes, a partir do meio-dia e meia, sempre aqui com vocês, trazendo as melhores notícias do mercado financeiro. E quem está comigo nos estúdios aqui da BMC também é ele, Daniel Morales, como todas as tardes aqui comigo. Bem-vindo, Morales. Boa tarde. Boa tarde, Felipe. Boa tarde aos amigos aqui do BMC Market. A gente chega junto até as 3 da tarde com muita informação na manga. Vamos lá. Vamos lá e vamos aos principais destaques dessa tarde. O desemprego mantém recorde de 14,7% e atinge 14,8 milhões de brasileiros no trimestre encerrado em abril. A CSN anuncia acordo para a aquisição da Elizabeth Cimentos e Mineração por mais de R$1 bilhão. E a ANEEL abre consulta pública para uma segunda correção de valores na conta de luz. A gente vai repercutir esses e outros assuntos que forem aparecendo ao longo dessa tarde com os nossos convidados de hoje. Vamos ter por aqui o Marcos Moore, sócio do Portal do Trader, Etri Sanches, economista-chefe da Ativa Investimentos. Vamos conversar também com o Luiz Oliveira, especialista em criptomoedas do mercado Bitcoin, e o Pedro Martins, analista da Grow Capital. A gente começa então com os números do mercado financeiro nessa tarde. Daniel Morales, traz para a gente a movimentação da Bolsa. Diga lá, Morales. Vamos lá, Felipe. A gente começa então com o Ibovespa. É claro que opera em queda de 0,65% aos 126.496 pontos. Nos papéis agora nesse momento, as altas estão com o Interbanco com 4,06%, a PetroRio com 3,69% e Iguatemi com 1,83%. Petrobras com 1,55%, Embraer 1,45% e o Pão de Açúcar com 0,75%. Nas baixas agora nesse momento, a B2W Varejo com menos 3,56%, Localweb menos 3,04%, Lojas Americanas menos 2,97%, a gente tem também o Magazine Luiza com menos 2,82% e a Cogna com 2,67%. Dólar nesse momento com alta de 0,99%, cotado aos R$ 5,00. Por enquanto são essas as informações, a gente segue junto aqui, qualquer coisa me chama aí. Legal. E o CEO da Microsoft reclamou nos Estados Unidos da forma como a Apple e o Google gerenciam as lojas de aplicativos e sugeriu que as duas corporações prestam um desserviço aos desenvolvedores. Quero repercutir esse assunto aqui ao vivo e direto dos Estados Unidos com a nossa correspondente internacional, Giovanna Locatelli, que já está ao vivo conosco. Giovanna, boa tarde, bem-vinda. Boa tarde, Felipe. Boa tarde, Daniel Morales e a todos que estão nos acompanhando. É verdade, esse assunto é pano para manga, viu? O CEO da Microsoft, Satya Nadella, disse que o mundo precisa de uma plataforma mais aberta para que os aplicativos se tornem plataformas por si só. Essa declaração foi feita durante uma convenção onde ele apresentou as novas mudanças do Windows 11. E esses comentários, Felipe, acontecem num momento em que a Apple enfrenta pressão legal e diversas reclamações de empresas por seu controle sobre como os desenvolvedores podem ganhar dinheiro com o App Store. Entre outras coisas, a Apple restringe os fabricantes de aplicativos de apresentar qualquer coisa que pareça uma loja competitiva, como um aplicativo que contém links para baixar vários outros aplicativos, por exemplo. No ano passado, a Apple impediu a Microsoft de entregar um aplicativo onde as pessoas pudessem ter acesso para jogar videogames baseados em nuvens do iOS. A Microsoft já oferece um aplicativo semelhante para a plataforma móvel Android do Google.
A Apple também obteve aí uma redução de 30% de todas as vendas subsequentes, como assinaturas e compras de jogos, por exemplo, de qualquer aplicativo que os usuários baixem na sua App Store. Recentemente, aí reduziu o seu corte para 15% para pequenos desenvolvedores com receitas anuais abaixo de US$ 1 milhão. Para vocês entenderem, falando um pouco sobre as mudanças do Windows 11, já que a gente está falando sobre a Microsoft, ela está introduzindo novos modelos e políticas de comércio de loja, criando oportunidade para editores locais. A empresa ainda está oferecendo aos desenvolvedores terceirizados a opção de plataformas de comércio que não sejam da Microsoft em seus aplicativos, sem ter que compartilhar aí a receita com a Microsoft. Eu acho que isso é para dar um fôlego aí aos desenvolvedores para essa nova retomada da economia. Nadella defende essas mudanças, dizendo que é preciso remover barreiras que muitas vezes existem hoje e fornecer as escolhas para os usuários fazerem as suas conexões. Felipe. Tá certo, Giovana. Obrigado aí pelas informações. Eu queria também repercutir contigo aí os números do mercado financeiro nesse momento. Como é que estão as bolsas aí, os índices nos Estados Unidos, Giovana? Eu estou neste momento atualizando aqui, Felipe, para a gente trazer esses índices futuros aqui certinho para... Deu um delay aqui para mim, mas está aqui, ó. Dow Jones em alta de 0,45%, S&P alta também de 0,8% e Nasdaq em baixa de 0,13%. Felipe. Tá certo, Giovana. Muito obrigado, então, pelas suas informações aqui conosco. Uma ótima tarde para você. A gente se vê amanhã. Obrigada. See you tomorrow. Tchau. See you tomorrow. Tchau, tchau, Giovana. Até mais. Tchau, tchau. O desemprego no Brasil ficou em 14,7% no trimestre encerrado, agora em abril, e se manteve em patamar recorde, de acordo com o IBGE. O número de desempregados totalizou 14,8 milhões de pessoas. Essa taxa e o contingente de desocupados mantém o recorde registrado no trimestre encerrado em março, o maior da série histórica desde 2012. No mesmo período do ano passado, a taxa de desemprego era menor, de 12,6%. Já o número de desempregados aumentou 15,2% na comparação anual e 3,4% na comparação com o trimestre encerrado em janeiro. Os dados fazem parte da PNAD. No levantamento anterior, referente ao trimestre encerrado em março, a taxa de desemprego atingiu pela primeira vez a marca recorde de 14,7% e o total de 14,8 milhões de desocupados. A CSN Cimentos anunciou acordo para adquirir o controle da Elizabeth Cimentos e também da Elizabeth Mineração, ambas pertencentes aí ao fundo Farallon. O negócio, que foi avaliado em pouco mais de R$ 1 bilhão, envolve o pagamento em caixa, aporte de capital e assunção de dívidas. A companhia destacou que o fechamento da operação está sujeito a condições precedentes usuais em operações dessa natureza, inclusive a aprovação por parte das autoridades concorrenciais. A empresa informou que a aquisição das sociedades adiciona uma capacidade produtiva para a CSN Cimentos de 1,3 milhão de toneladas por ano, com equipamentos modernos, além de substanciais reservas de calcário de alta qualidade. São esperadas relevantes sinergias operacionais, logísticas, de gestão e também comerciais, com espaço para evolução de mix de produtos e expansão da base de clientes. E também temos a notícia que a ANEEL abriu uma consulta pública para uma segunda correção de valores na conta de luz. A proposta em discussão prevê agora que a bandeira vermelha 2 possa ser elevada até para R$ 11,50 já a partir de agosto. E a conta de luz vai ter uma taxa extra ainda mais elevada em julho. O aumento da bandeira tarifária vermelha patamar 2 vai representar uma alta de 5,45% na conta do próximo mês, em comparação com o mês de junho. Acompanhe na reportagem. A Agência Nacional de Energia Elétrica aprovou o reajuste na bandeira tarifária vermelha patamar 2 já para as contas de julho. A cobrança passou de R$ 6,24 para R$ 9,49 a cada 100 kW consumidos,
uma alta de 52%. Segundo a ANEEL, o acionamento, além do previsto de usinas termoelétricas para garantir o fornecimento de energia em 2021, vai custar R$ 9 bilhões aos consumidores. De janeiro a abril deste ano, o uso emergencial dessas usinas já custou R$ 4 bilhões e 300 milhões. O funcionamento das bandeiras tarifárias é simples. As cores verde, amarela ou vermelha, patamares 1 e 2, indicam quanto a energia vai custar. No entanto, a crise hídrica fez o governo acionar o uso de energia termoelétrica mais cara e poluente. A energia elétrica é um dos itens de maior peso na inflação oficial, medida pelo Índice de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, respondendo por 4,24% da cesta de consumo. O teto da meta de inflação deste ano está em 5,25%. De acordo com dados da Agência Nacional de Águas, 67,2% do consumo hídrico nacional ocorre no agronegócio por meio de irrigação. Outros 11,1% da água são usados para a criação animal, 9,5% pela indústria e apenas 8,8% para abastecimento urbano. É, e a Intelbras informou que entra hoje em operação seu centro de distribuição localizado em Jaboatão dos Guararapes, no estado de Pernambuco. É a primeira unidade da empresa na região Nordeste. De acordo com a companhia, que abriu seu capital em fevereiro, foram investidos R$ 20 milhões na nova filial. Uma outra unidade, prevista para começar a funcionar no primeiro trimestre do ano que vem, está em construção na cidade catarinense de Tubarão. E o investidor com aplicações em títulos públicos por meio do Tesouro Direto já deve se preparar para a cobrança do único custo obrigatório que recai sobre o programa. Amanhã vai ser feita a cobrança pela B3 da taxa de custódia, que corresponde a 0,25% ao ano, com divisão em duas parcelas de 0,125% e recai sobre o valor total aplicado pelo Tesouro. O custo é referente aos serviços de guarda dos títulos e às informações e movimentações dos saldos. A taxa é provisionada diariamente a partir da liquidação da operação de compra e, por isso, é cobrada proporcionalmente ao período em que você mantiver o título. A taxa de custódia é sempre cobrada nos primeiros dias úteis, de janeiro e de julho. O Tesouro Direto já enviou e-mails aos investidores alertando sobre a cobrança, com os valores a serem pagos a cada instituição financeira nas quais houver alguma aplicação em títulos públicos. Eu volto agora com você, Felipe. Tá certo, Morales. Obrigado aí pelas informações e eu quero dar uma passadinha agora no nosso chat, no nosso portal, desejando uma boa tarde aqui para o Alexandre Seiber, também Fernando Magalhães, Peter Santana, Paulo Lara, todo mundo que está nos acompanhando aqui no nosso portal e também no nosso canal do YouTube. Só lembrando, hein, pessoal, a gente está quase chegando na nossa meta de 20 mil inscritos no nosso canal aqui do YouTube. Faltam poucas pessoas, pouco mais de 100 pessoas para se inscreverem aqui, então eu peço a gentileza de todo mundo fazer a sua inscrição, todo mundo que ainda não é inscrito, fazer sua inscrição no nosso canal, tá bom? E também desejar o meu boa tarde aqui ao Gabriel Carvalho, também ao Rodrigo Rosin, Elcio Santos, Edson Amaral, Werner Becker, Galeria Riachuelo, Edson Silva, Tim Santos, Vinícius Almeida, o Rony Peterson, o Alexandre Seiber, que tá por aqui também, Clube do Dinheiro Amigo, Anderson Economista, que está conosco aqui desde as 9 horas da manhã, quando a gente começou a nossa programação no BMC Pre-Market. A Giovanna Locatelli, que está por aqui também, o Helder, o Cowboy Investidor, o Diego Paganini e, enfim, todo mundo que está nos acompanhando nessa tarde no nosso BMC Market. Um forte abraço a todos vocês e muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela participação. Lembrando que, claro, a gente tem convidados especiais para serem recebidos aqui hoje e já vão preparando suas perguntas para a gente fazer essa ponte aqui, essa interligação entre vocês, as dúvidas de vocês e os nossos especialistas que vão passar por aqui nessa tarde de quarta-feira. Eu quero, então, chamar agora, 12h54, o Marcos Mur, sócio do Portal do Trader, que já está aqui conectado conosco nessa tarde. Marcos, seja muito bem-vindo mais uma vez aqui conosco. Uma ótima tarde para você. Obrigado, Felipe. Boa tarde para você. Boa tarde a todos. É um prazer estar mais uma vez aqui com vocês. Parabéns pelo sucesso do canal.
Muito legal, muito obrigado, viu? Obrigado mesmo. E sempre muito bom poder contar com você e todo o time aí, Portal do Trader, sempre muito solícito, né, conosco aqui, para trazer um pouco do tempo aí, do conhecimento de vocês aqui conosco. Obrigado mesmo, viu, Marcos? Bom, vamos começar falando então, né? A gente está sentindo esse clima meio frio aqui em São Paulo hoje de manhã, um frio tremendo e, claro, não só aqui em São Paulo, a gente tem esse frio atingindo aí várias regiões do país, as geadas têm atingido o milho lá no Paraná, Mato Grosso do Sul, e eu queria saber de você, né, como que você está vendo essa questão aí da perda da safra, deve impactar no preço do milho, como que você está vendo essa situação aí, Marcos? Você pode compartilhar conosco a sua visão para esse preço do milho aí? Claro, vamos lá. Mas primeiro, deixa eu fazer uma consideração. Meio frio, para um carioca que está morando em São Paulo, está muito frio. Meio muito frio, frio. Estava lá no... meses atrás, agora está muito frio. Ainda mais para mim, que eu não estou acostumado com isso. Mas vamos lá, vamos falar de milho, né? De geada. Realmente impactou fortemente essa geada, né? E foi algo muito curioso nos últimos dias. E eu vou compartilhar o gráfico com vocês para mostrar... né, o quão interessante foi esse fenômeno climático, como impactou não só a vida dos produtores, mas também a vida dos traders. Então, deixa eu compartilhar a tela, botar aqui um gráfico. Então, está aqui na tela, CCM, deixa eu ocultar, CCM U21, é o contrato do milho, que vence mais para o fim do ano. Então, CCM U21, um gráfico, vocês conseguem notar que é um gráfico bem direcional, né? A gente tem altas, fortes quedas, altas quedas e, recentemente, uma alta bem forte, né? Por quê? Começou, eu sempre costumo falar, né? Isso faz parte da análise técnica, né? E mais especificamente do que a gente chama de price action. Depois de fazer um topo aqui em cima, começou a cair, fez fundo. O que é fazer fundo? É parar de cair e começar a subir. Isso começou mais ou menos ali quinta, sexta-feira da semana passada. Então, a gente consegue ver um fundinho, esse F, tem um indicador muito fácil de mostrar aqui. E aí, a gente viu sexta uma alta ok, na quinta uma alta ok, uma sexta-feira uma alta mais relevante. E aí, segunda-feira, uma explosão de preços. Ontem também, né, e hoje também. Então, hoje com uma correção muito grande. Isso aqui foi por conta da geada. Lembrando que em commodities agrícolas, a gente tem uma clara relação entre oferta e demanda. Então, quando tem geada, a gente pode imaginar que vai ter menos oferta. E a demanda não cai também, porque os produtores de frango, porco, boi, continuam tendo que alimentar os animais. Então, se tem menos produto para comprar, é possível que o preço, é muito provável, aliás, que o preço da commodity suba, né? Já que tem menos para comprar no mercado. E foi o que aconteceu. Então, se eu colocar até um gráfico aqui, menor de 60 minutos, a gente consegue ver alguns fenômenos dentro da análise técnica, que são os gaps. Gap é esse espaço sem negociação. Aqui um primeiro gap, esse primeiro círculo, depois um segundo gap, que foi anteontem, e ontem, no after, um enorme gap. Primeiro gap é chamado, dentro do estudo da análise técnica, de gap de fuga. Segundo é um gap de continuação. E o terceiro é um gap de exaustão. Isso aqui foi de livro, porque foi justamente isso. Uma explosão dos preços, um gap de fuga, mais um gap no meio do caminho e uma exaustão dos preços. Os preços subiram demais num espaço curtíssimo de tempo. E aí, a gente consegue ver nesse gráfico tracejados aqui, tracinhos pequenos, ou seja, não teve negociação praticamente aqui na segunda e ontem também. O que quer dizer isso? Só tinha comprador, não tinha vendedor. Então, isso fez com que o gráfico fosse muito esquisito. Isso acontece somente em ativos com baixa liquidez. Então, ontem, na ponta compradora, tinha mais de 1.200 contratos, o que é uma enormidade, e não tinha vendedor. Então, se você quisesse vender, você conseguia vender, botava qualquer preço ali que tinha alguém consumindo. E aí, bateu no limite de alta do milho, que é 5%, e aí a B3 colocou um limite acima, chegou a 7%. Então, essa barra aqui, a última barra de ontem, essa barra vermelha, é o after, já está acima do limite de alta, chegou a subir 7%. E aconteceu algo que
ninguém imaginava, mas estava muito esticado, graficamente falando, estava bem esticado. Mas aí os produtores, os especialistas, aquele pessoal que cobre o setor, começou a correr nos campos e perceberam que a geada não foi tão feia assim, o estrago não foi tão grande assim. Então, isso deu uma aliviada nos preços. É curioso como o gráfico ele representa rapidamente, né, tudo aquilo que a gente lê, que a gente escuta por você, a gente lê no noticiário, na mídia, né? Então, mas foi um fenômeno bem curioso, né, essa ausência de negociações, essa explosão de preços e não ter vendedor, né, só ter comprador, só ter uma ponta. Mas agora tá, parece voltar ao normal. Acho que a geada não foi tão feia assim. Uhum. Pois é, dá para ver bem certinho mesmo, viu, Marcos? Interessante. Você separou mais alguma coisa aqui para a gente? A gente pode seguir aqui com alguns pedidos que a gente tem para você? Vamos lá, vamos para os pedidos. Deixa eu só começar com o Ibov, né, que a gente dá um panorama geral, depois a gente vai para os pedidos. Eu vou deixar a tela compartilhada. Esse era o meu primeiro pedido. Então tá bom, estamos alinhados então. Legal, maravilha, estamos alinhados. Então, o Ibov, o que acontece, né? A gente está vendo aqui um canal de alta ainda, topos e fundos ascendentes, os preços subindo dentro desse canal de alta que conecta fundos e conecta topos, né? Por enquanto, é uma tendência... Vou colocar aqui um pouco mais... Larga aqui essa linha, fica mais fácil. Pronto. Então, um canal de alta ainda saudável e agora está batendo na linha de tendência de alta, ou LTA, que conecta os fundos. Por enquanto, é um mercado completamente normal, saudável, não tem problema nenhum, por enquanto, em relação ao Ibov. Ele tinha até extrapolado o limite do canal de alta, o que é até uma distorção. Normalmente, isso volta para o interior. Tá? E agora, para mim, um cenário saudável. Me preocupou um pouquinho esse pivôzinho de baixo, esse zigue-zague descendente, mas como ainda está dentro do canal de alta, ontem fez um candle mais altista, hoje parece que está começando a querer formar um candle um pouco mais altista. Por enquanto, para mim, uma tendência saudável de alta. Tá? Se quiser agora começar com os pedidos... Ó, eu tenho um pedido aqui que eu estou acompanhando as empresas que estão mais altas e mais baixas aqui, me teve um padrão aqui. O Banco Inter está disparando hoje, né? Tem aquelas questões lá de reforma tributária e tudo mais. Você podia dar uma olhadinha nessa alta aí de mais de 4% e o que estamos acontecendo, o que está acontecendo com o Banco Inter? Tá, vamos lá, BID 11, tem alguns, né? Tem BID 4, BID 11, vamos olhar o BID 11, que eu acho que é a maior alta de hoje, né? Realmente uma alta muito forte, né? Uma tendência de alta também bem saudável. Se a gente colocar algum rastreador de tendência, a gente pode ver também que os preços estão apontando para cima, estão acima das médias móveis, que são calculadas a partir do fechamento dos preços, então... tendência clara de alta, rompeu uma resistência importante aqui na faixa dos 74,40, mais ou menos. Está indo embora. O volume não chama muita atenção. O volume projetado não chama muita atenção. Está dentro da média, mas é uma alta bem saudável. Talvez um pouco esticado para uma entrada agora? Talvez sim. Um pouco esticado, um pouco longe das médias, média de 20, média de 9. Deu uma esticadinha, a gente chama isso de sobrecomprado. Mas para quem está dentro, parabéns, aí está super bem posicionado. Tem uma nova resistência logo acima, aqui na casa dos 77,60, mais ou menos, que pode ser uma oportunidade de desfazer de posição, zerar a posição, mas é só um referencial, né? Normalmente, quando tem essa alta forte, eu acho que vai bater na resistência, que é onde tem um acúmulo de ordens de venda, que podem frear a aceleração, a alta desse ativo, e até reverter para uma baixa. Mas como a tendência é de alta, eu acho que uma boa posição seria, de repente, diminuir a posição, diminuir a sua exposição. Então, mas o ativo está bem interessante ainda. Legal. Eu tenho uma pergunta aqui, tanto da Renata quanto do Erasmo, eles estão perguntando aqui sobre IMC, né? MEAL3. Vamos lá. Então, só para explicar um pouquinho do meu gráfico também, eu botei algumas abas aqui embaixo, mais simples, umas com mais indicadores,
mas esse aqui eu acho que é mais fácil de enxergar, né, que é um detector de topos e fundos, que é uma das essências da análise técnica, né, que é, fez fundo, ou seja, parou de cair, começou a subir, é hora de comprar. Parou de subir, fez topo, começou a cair, é hora de vender. E assim vai. Então a gente vê realmente um topo marcado na semana passada, uma queda nos últimos dias, hoje querendo formar um candle um pouco mais altista, mas ainda é cedo. Então, dentro da minha forma de operar, se eu estivesse de fora desse ativo, eu esperaria hoje um candle altista, alguma sinalização altista, um candle verde, como está sendo construído, e amanhã romper a máxima de hoje. Para mim, isso ficaria configurado como uma marcação de fundo, e eu acho que seria uma boa oportunidade para uma compra. Mas a tendência ainda, para mim, apesar de ter perdido esse suporte, mais ou menos aqui na casa dos 4, 4,20, me preocupa um pouquinho a perda de suporte, mas se voltar a subir a partir dos próximos dias, eu acho que tem tudo para voltar a engatar uma alta interessante. Legal. Você pode dar uma olhadinha em Iguatemi também, Marcos, por favor? Sim, uma das maiores altas do dia. IGTA também. 3. Um gráfico um pouco mais... um pouco menos interessante. Notem aqui fazendo topos e fundos ascendentes. Fez um topo no início do mês de junho, ali pelo dia 5 do mês de junho, começou a recuar. Notem que cai, dá uma lateralizada e perde um suporte. Esse movimento é um movimento, na minha opinião, na minha forma de operar, quando eu quero fazer trades mais curtos, uma oportunidade de venda. Então, para mim, teve uma venda descoberta aqui. Na segunda-feira, talvez sexta, mas provavelmente na segunda, que é o famoso cai, lateraliza e perde suporte. Tá? Hoje, vai formando um padrão mais altista, por enquanto, chama piercing pattern, esse padrão, que significa que depois de uma queda, abre com um gapzinho de baixa envolvendo o fechamento de ontem, não é a mínima de ontem, né? Abre aqui em relação ao fechamento de ontem, entra a pressão compradora e penetra pelo menos... metade do corpo do candle anterior. Está de livro realmente esse padrão. O que, que falta para uma confirmação? Falta amanhã romper a máxima de hoje. Tá? Seria o rompimento desse padrão. E aí eu vou buscar algum objetivo. Para mim, o objetivo seria esse antigo suporte perdido na casa dos 42, que agora serviria como resistência. Esse também é um dos princípios da análise técnica. Legal. Mais cedo estava uma discussão no chat, né? Iguatemi ou BR Malls. Podemos dar uma olhadinha em BR Malls também, Marcos, por favor? Vamos lá. Mesmo setor, né? De shoppings. BR Malls, uma queda mais aguda do que Iguatemi. Hoje não tem a alta que Iguatemi está tendo, 0,7 de queda. Vem de um movimento bem baixista, né? Vem de um movimento de queda, fez um pivôzinho de baixo, ou seja, um primeiro zigue-zague descendente. A gente começa a ver topos mais baixos, fundos mais baixos. Isso aqui caracteriza uma tendência de baixa. Se a gente colocar umas médias móveis, elas estão apontando para baixo. Os preços estão abaixo das médias. Aqui também tem um indicador, né, que é a banda de Bollinger, que mede volatilidade. Os preços margeando as Bollinger. Quando eu falo preços e candles, é a mesma coisa. Então, margeando aqui a Bollinger inferior... tem um rastreador de tendência, que é o High Low Activator, também tendência de baixa, essa escadaria vermelha aponta movimento de queda. Gostaria muito de ver hoje um candle um pouco mais interessante e amanhã um outro candle altista. Isso pode acontecer, o setup que chama fechou fora, fechou dentro. Esses candles estão fechando fora da Bollinger, da banda inferior, e falta um candle que feche dentro. Esse é um setup contra tendência, tendência de queda. Para pensar em compra, eu estou indo contra a tendência que é de queda. Mas é um setup interessante que busca distorções, porque as médias móveis estão distantes, existe uma chance de um retorno à média, pelo menos a média de 9, ou mesmo a média de 20. E a banda de Bollinger, que é como se fosse uma cerca, quando 90, 95% do tempo... os preços estão dentro dessa cerca. Então, quando extrapola, existe uma oportunidade de um trade contra a tendência, né? A correção de uma distorção. Então, vale a pena ficar de olho, esperar o candle de hoje e amanhã
hoje, o candle de hoje fechando fora da Bollinger, amanhã fechando dentro, pode ser uma entrada na compra, sim, mas é um trade curto. Beleza. O Altieri Santos está perguntando de IRB. Ele falou, está com o menor valor desde setembro do ano passado, mesmo com os recordes nas vendas de seguros. Como que você vê esse gráfico aí, Marcos? Muito feio. Vejo ele de forma muito negativa. Um gráfico bastante feio. Isso aqui a gente chama de lateralização, consolidação, congestão. É quando os preços andam de lado. E mais ainda, a banda de Bollinger, que é esse indicador que eu falei anteriormente, ela abriu para baixo, suportes foram perdidos, cenário bastante negativo para quem opera esse ativo no curto prazo. É claro que a gente precisa fazer a distinção entre quem é trader e quem é investidor. Quem é investidor de longo prazo está preocupado com os fundamentos da empresa. O de curto prazo, o trader, ele está preocupado com o gráfico. O gráfico está lindo para vender. Acho que a venda até já passou do ponto. Eu teria vendido na segunda-feira ao perder esse suporte. E a banda de Bollinger inferior abrir também. Agora, hoje, um candle feio também. Também pode ser que aconteça aquele setup fechou fora, fechou dentro. Mas, ao contrário do ativo anterior, estava formando um candle altista hoje, que pode ser que amanhã tenha outro candle altista. Por enquanto, hoje, apenas um candle baixista em IRB, né? Um papel muito comentado nos últimos tempos, né? Confusão com gestora, né? Demissão, substituição de presidente. A única coisa boa que eu vejo aqui nesse papel, por enquanto, é que está junto de um suporte, formado por um fundo aqui no início de março. Mas, para mim, a faca está caindo. Eu não gosto de pegar a faca caindo. É isso aí. E a Nath fala, está falando o seguinte, Felipe, pede para o Marcos analisar Melios, Cash 3. Obrigada. Vamos lá, Nath. Cash 3. Muito bonito o ativo. Realmente, parabéns para quem está comprado nisso. Tendência muito clara de alta. Topos e fundos, só mudar aqui a aba para ficar mais claro. Topos e fundos ascendentes. A gente passou aqui por uma consolidação. Eu até tinha assinalado esse ativo aqui com esse círculo. Mostra um movimento de lateralização. Isso é muito comum acontecer. Acontece em todos os ativos, com bastante frequência. Mas isso aqui incomoda muito o trader, né, que é de curto prazo, fica muito ansioso com esses 6-7 dias andando de lado, sem se mexer. Mas depois teve um rompimento bem bonito desse candle de força. Isso aqui chama Maru Gozu, no estudo de candles, que é homem careca. O que quer dizer isso, né? Em japonês, homem careca. Não tem sombra. Note que boa parte dos candles tem sombra. Sombra inferior, sobre essa linha aqui, esse pavio. Sombra superior, sombra inferior, quase todos têm, né? É raro não ter. E esse aqui não tem nem sombra inferior, nem sombra superior. Ou seja, os comprados ganharam essa briga dos vendidos com folga. Foi goleada, foi 7-1, foi 7-0 aqui. Então, mostra muita pressão compradora. Olha a barra de volume enorme, né? Então, para mim, aqui teve um lindo trade de compra. Se a gente só dá uma olhada aqui, se a gente pegar um tempo gráfico um pouquinho mais curto, vamos ver aqui uns 30 minutos, a gente às vezes vê compressão dos preços e explosão. Aqui o olho está mais treinado, né? É mais fácil de identificar isso nos trades, nos gráficos mais curtos. Isso aqui é a banda de Bollinger quase estreitando, a gente chama isso de boca de jacaré. Bollinger superior, Bollinger inferior. Olha os candles aqui no gráfico de 30 minutos, pequenininhos, né? Quase não tem negociação, não tem briga entre comprados e vendidos. Tem ali um modo stand-by, não tem ninguém querendo se posicionar. Por que acontece isso? Tem algo para sair. Pode ser uma fusão, uma aquisição, uma fala de algum presidente de Fed, de algum ministro, de alguma pessoa importante, relevante, alguma medida governamental. Pode ter um monte de coisa que está fazendo com que nenhum investidor grande, né, que nenhum player grande queira se posicionar. Por isso esses candles tão pequenininhos. E aí quando acontece o fato, não sei qual foi o fato, mas teve uma explosão de preços para cima. Todo mundo ficou animado em comprar. Então, esse aqui para mim, essa boca de jacaré, é o melhor setup que existe dentro da análise técnica. Então, voltando aqui para o... A gente viu isso no 30 minutos, no diário não estava nem tão claro, mas, como eu tinha até anotado aqui, eu tinha circulado, tinha uma cola já, imaginei que pudesse ter, sim, essa boca de jacaré, e aí uma explosão de preços para cima,
longe da média móvel de 20, também chamada de banda central, quando a gente plota essa banda de Bollinger. Para mim, uma compra bem esticada, eu acho que não é uma compra segura, mas o ativo, para quem está dentro, está muito bem posicionado. Acho que agora é só posicionar stops de proteção de lucro e surfar a onda. Maravilha, é mesmo, hein? O El Chapo tá falando, Cash 3 eu especulei desde a MM80 até hoje subindo. Olha só. Temos mais perguntas aqui para você, Marcos. O Altieres mandando outra aqui, perguntando de Santos Brasil. Santos Brasil, tem que lembrar o código, STPB. Isso. Eu sempre troco as letras aqui. STPB, tá tudo isso, algo 3. Errado aqui no meu gráfico. STPB, tá aqui, pronto. Agora foi. Tava demorando. Já foi. É BP. Tá aqui. É BP. É isso, tá certinho. Santos, Brasil, Properties. São as iniciais. Isso. Então, bem bonito o gráfico. Bem bonito, bem interessante. A gente conseguiu ver aqui também no gráfico diário a famosa boca de jacaré, as bandas de Bollinger estreitando depois de uma lateralização, explosão de preços para cima, né, uma alta bem saudável, um recuo nos últimos tempos normal, nada demais, vem batendo a Bollinger inferior, pode ter uma acomodação momentânea dos preços, por enquanto acho um ativo interessante para se ter. Agora, para pensar em compras, eu gostaria muito de ver um sinal altista, ou seja, um candle verde altista, amanhã rompendo a máxima de hoje, ou nos próximos dias rompendo a máxima do dia anterior. Isso vai ficar configurado como marcação de um fundo, ou seja, parou de cair, começou a subir, e aí pode ser uma oportunidade de comprar. Mas eu acho que é um ativo que é muito bonito realmente, e fez movimentos bem intensos, e acho que quem está posicionado tem que manter. Só o trabalho agora de ajustar stop, né? Pensando qual era o objetivo inicial, se é para investimento, se é para trading, e o plano de trade, se é para realizar posição, se é para só ir subindo stops. Por enquanto, absolutamente normal. E se eu tivesse que pensar em entrar, eu gostaria de ver um sinal um pouco mais altista para pensar numa compra. Legal. O Leonardo Alcântara, Léo Alcântara, está perguntando de Sanepar. Vamos lá, Sanepar, Santander, Sanepar, SMG, tem razão, estava trocando as SAPR 11. Então, a SAPRI 11, gráfico feio, né? Gráfico bem confuso, deixa eu pegar aqui uma aba um pouco mais clara, gráfico bem confuso, não anda muito, tendência um pouco lateral, fez um movimento interessante aqui neste candle verde, né, um candle de força fechando a máxima do dia, com volume negociado bem acima da média, isso é um sinal de força, mas por algum motivo voltou tudo, recuou e continuou nesse sobe e desce. Um tipo de gráfico que eu fujo dele. Por quê? Porque é o gráfico que os candles, você pode ver, tem um candle verde, vermelho, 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 verde, vermelho, verde, vermelho. Agora, até no movimento de queda um pouco mais claro, apesar de que hoje está fazendo um candle, formando um candle mais altista hoje. Mas o histórico dele, pelo menos nos últimos tempos, é bem confuso. Tudo que eu não quero é isso. Eu não quero lateralização, eu não quero essa sequência de candles alternando. Eu quero direção. Mesmo que caia reto. O ruim é quando você não tem tendência ou quando a tendência está indefinida. Tendência lateral é uma coisa, tendência indefinida é outra. Para mim, essa aqui está virando tendência indefinida. A gente está formando fundos mais altos, mas os topos já estão mais baixos. Então, a tendência indefinida virando para a tendência de baixa. Hoje seria interessante hoje formar com um candle bonito, martelo, tem cara de ser um martelo, o nome do candle, e amanhã romper máxima de hoje, para ficar interessante para uma compra. Mas até agora, de tudo que a gente viu, eu diria que é o ativo mais feio de todos. Perdeu até para aquele lá que você falou que o gráfico estava horrível, da IRB. Verdade. O IRB é forte concorrente, bem lembrado. O IRB é forte concorrente. Mas o IRB está para baixo, né? Quem sabe operar vendido, descoberto, está feliz com a queda da IRB. Pelo menos tem uma tendência ali, né?
O Marcos, o Rafael e o Gabriel perguntam de Marco Polo. Você pode dar uma olhada. Pomo 4. Pomo 4, vamos lá. Bem interessante, bem bonito ativo. Eu, particularmente, gosto bastante dessa empresa. Tendência clara. Olha como o gráfico é direcional. Uma alta, claro, uma quedinha, depois uma nova alta forte. Nota que marcou um fundo no último, no finalzinho do mês passado, de maio, e começou a subir. Então, uma oportunidade de compra muito clara para mim no segundo dia de junho, a partir daqui, por causa dessa marcação de fundo, e vem subindo, mesmo que tenha um, dois, três dias de correção, é normal. E agora uma correção natural também, não vejo nada de errado nessa correção. O rastreador de tendência que eu gosto, o Hello Activator, apontou compra desde aqui. Então, se a gente pensar num stop, está dando abaixo do Hello Activator, essa escadaria aqui está verde, que demonstra a compra, está dando 17% de ganho já. Né? Um trade following total, um trade a favor da tendência. É normal, eu, se eu tivesse comprado, só ajustaria stops. Se eu tivesse de fora, acho que precisa de um sinal um pouco mais interessante, um pouco mais claro. Gostaria, talvez, de um recuo até os 3,20. Tem uma linha aqui que eu marquei que deve ter uma resistência antiga para trás. Está bem antiga, bem lá atrás. Mas é um sinal um pouco mais altista, mais perto da média móvel de 20. E o rompimento da máxima desse candle altista pode ser um gatilho de compra. Tá? De fora, eu ficaria de fora e guardaria um sinal altista. E se eu estivesse dentro, eu estaria bem feliz com esse movimento e só cuidando de ajustar a história. Legal. O Maurício Loss está perguntando de CCPR, né? Cirela Properties. CCPR3. CCPR3. Vamos lá. Gráfico. Tendência de baixo, a gente consegue ver um zigue-zague descendente, vou mudar aqui para essa aba, a gente consegue ver um zigue-zague descendente, né? Um pivô de baixa, que a gente chama, perdeu suportes, importante, suporte para quem está começando, é uma linha horizontal que conecta topos ou fundos, normalmente conecta fundos, mas às vezes conecta antigos topos rompidos que servirão como suporte. Para facilitar, aqui está conectando fundos, então aqui tinha uma zona de suporte que foi perdida na segunda, confirmou ontem. Hoje tentando formar um candle mais altista, por enquanto está com cara de um martelo. Martelo é um candle altista que pode ser vermelho como esse, mas pode ser verde como este aqui, por exemplo. Então é um sinal bem altista, um dos candles que eu mais gosto. E a gente, se a gente buscar um suporte um pouco mais embaixo, tem aqui um... mais ou menos aqui, juntando algumas coisas, alguns topos, algumas zonas aqui, da casa dos 11,70, mais ou menos. Então, se começar a subir a partir de hoje ou amanhã, se amanhã romper a máxima de hoje, pode ser um trade, sim, na ponta da compra. Eu só não gosto dessa tendência, que por causa da perda de suporte, virou para baixa. Então, pode ser uma alta aí de alguns dias, que significaria um repique de alta dentro de uma tendência de baixa. Não é o meu favorito, mas pode ser sim um trade contra a tendência, que pode até, nada impede, que siga reto, venha romper a resistência aqui e vá embora. É onde eu acho que eu ficaria mais otimista, quando rompesse aqui esses 12, né? 12,50, 60. Entendi. O Marcos, as duas últimas aqui, para a gente não ultrapassar também o seu tempo, o Gabriel está perguntando de Wiz. E o Fiore está perguntando de Enalta. Vamos lá. Wiz 3, lindo ativo. Lindo, muito bonito o ativo, realmente. Tendência clara de alta. Topos e fundos ascendentes. Ativo deu uma descolada, né? Se a gente botar aqui uma banda de Bollinger, a gente vai ver o ativo extrapolando a Bollinger superior. Aí significa muita força compradora, muita pressão compradora, tipo bem altista, longe da média móvel de 20, que é a banda central. Hoje formando um candle mais baixista. Isso aqui parece ser um arami, que é um candle baixista. Arami, em japonês, é mulher grávida. Então, o primeiro candle, esse verde aqui, é a mãe, e o segundo é o filhote, o filho. Tá? E se fechar mais ou menos, abertura e fechamento do mesmo nível, a gente chama de arami cross, uma cruz. Então, é um sinal baixista por enquanto. Por um trade mais curto,
Eu já pensaria em diminuir posição ou colocar um stop abaixo da mínima de hoje ou abaixo da mínima de ontem, para garantir lucro. Foi um trade bem sucedido por abertura de banda, por rompimentos. Foi um trade bem interessante. Para mim, está distorcido já. Já está longe das médias. A gente chama de sobrecomprado. Para comprar, nem pensar para mim. E para vender, é um trade contra a tendência. Já que a tendência é de alta, se a gente quiser vender, é um trade contra a tendência. Mas pode ser. É uma distorção, né? É um trade de buscando retorno à média. E a outra é Enaut, né? Enaut, se conseguir lembrar aí o código, é Enaut. Não, deixa eu ver, Enaut. Enaut 3, é isso? Acho que é isso. Enaut, pode ser? Isso. É bem bonito. Realmente muito bonito. Aconteceu aqui um movimento bem interessante. Olha o volume, por isso que é o volume financeiro, o volume quantidade, um indicador que acho que precisa ter no gráfico de todo mundo. Gap de fuga, né? Tem um espaço vazio, deixa eu dar um pouco mais de zoom para todo mundo enxergar, até que tem um espaço que não teve negociação, com volume muitas vezes superior à média, a média é essa linha rosa, né? Dá para olhar também o volume dos outros dias, então volume muito acima da média, o que quer dizer isso? É. Não tem muito mistério, muita gente acha que análise técnica é magia, é mandinga, não sei o quê, mas é só uma representação gráfica do que os players estão pensando. Então, claro que uma barra de volume desse tamanho significa que grandes players resolveram entrar nesse ativo. Por qual motivo? Não importa, não é importante. É importante para o trader reagir a esse movimento. Gap de fuga, volume acima da média, está uma alta bem interessante já, desde aqui está dando já seus 18% de ganho. Então, se eu estivesse comprado, stop abaixo da mínima de hoje. E aí eu vou botar stop sempre abaixo da mínima do dia anterior. Vou surfar esse movimento quanto ele me permitir. Para uma entrada na compra, eu acho que nem pensar. Está bem esticado, fora das Bollinger, longe da média móvel de 20. Para vender, estava esticado, subiu demais, vou vender. Também não, não tem nenhum sinal de queda. Pelo contrário, hoje um candle bem altista. Tá? Então é o momento de aguardar, e vamos fazer a separação, quem está fora e quem está dentro. Quem está fora, parabéns, ajuste stop para garantir um lucro cada vez mais alto, né? Para quem está dentro, ajuste stop para garantir um lucro cada vez maior. E para quem está fora, fica de fora, espera um sinal baixista para começar a vender, ou um recuo nos preços, dando uma nova oportunidade de compra, que está longe por enquanto. Legal, Marcos. Marcos, queria te trazer de novo aqui na tela, porque o Daniel Morales tem uma pergunta também aqui para você. É a última pergunta. Morales, fica à vontade aí. Vamos lá, rapidamente. Então, Marcos, boa tarde para você, é claro. Ô Marcos, o Luiz Cláudio está perguntando o seguinte, se opera day trade no milho ou no café? Nenhum dos dois. Boa tarde. Em primeiro lugar, boa tarde. Se tiver que entre um e outro, milho, sem dúvida nenhuma, porque tem muito mais liquidez que o café, sem dúvida nenhuma. Tem quatro agrícolas para operar no mercado, são mais fáceis. Tem milho, boi, café e soja. Soja, eu acho que tem pouca liquidez, apesar de que espelha o Cboult, né, mercado lá de Chicago. Café tem baixa liquidez e ele é muito pesado, tem a chamada de margem muito alta, tem muita variação de preço, os spreads são muito grandes entre comprador e vendedor no book. O melhor que tem é o milho. O melhor ativo para day trade, swing trade, é o milho. Tem chamada de margem mais baixa, tem mais baixa, tem mais liquidez. É o primeiro ativo, primeira commodity agrícola para operar, tá? Mas, só para explicar por que nenhum dos dois, porque agrícolas é para fazer swing trade, para carregar posições por dias. Day trade, você pode ter sucesso? Sim, milho está com muita liquidez, é possível bons trades. Mas acho que tem um ganho tão maior fazendo operações mais longas, como eu mostrei, né? Foi a primeira tela que eu mostrei, de dias, semanas até, no milho e no boi. Então, acho que foca no swing trade, melhor. Beleza, valeu, obrigado, professor. Valeu, Marcos, quero agradecer sua participação aqui, seu tempo, suas análises e também você respondendo, claro, todos os nossos telespectadores que mandaram mensagens. Um abraço e até uma próxima então, Marcos. Obrigado, pessoal, boa tarde a todos, bons trades, obrigado pelo convite e até uma próxima. Valeu, tchau, tchau. Seguimos aqui então, agora com a nossa programação, 1 hora e 29 minutos. Quero dar um giro rápido com o Daniel Morales para trazer só o movimento do mercado nessa quarta-feira.
Verdade. Vamos rapidinho só com os números aqui. Então, o Ibovespa nesse momento com queda de 0,23% aos 127.033 pontos. Nas altas aqui nesse momento, o Interbanco está com 4,81% e a PetroRio com 4,16%. Nas baixas, a B2W, menos 3,09%. As lojas americanas também em queda, com menos 2,66%. Dólar, nesse momento, com alta de 0,94%, cotado aos R$ 5,00, Felipe. Legal, Morales. Obrigado aí pelas informações. Obrigado por esse giro rápido aí do mercado financeiro, porque já temos por aqui o Ettore Sanches, economista-chefe da Ativa Investimentos, já está aqui conosco para bater esse papo no BMC Market. Ettore, seja bem-vindo aqui ao BMC Market. Ótima tarde para você. Ô Felipe, boa tarde a todos os telespectadores. Legal. Ettore, os dados do Tesouro Nacional divulgados ontem apontam aí um déficit primário nas contas do governo central de 20 bilhões, 900 milhões de reais no mês passado. Queria saber sua visão, sua perspectiva aí do que tem motivado esse resultado, quais os impactos desses dados aí aqui para a nossa economia. Vamos lá. Primeiro, né? Nós não podemos esquecer, e uma coisa que a gente infelizmente vem esquecendo, muita gente vem esquecendo, é que nós estamos num ano de pandemia, né? E é um ano que nós estamos gastando muito mais do que nós arrecadamos. Ah, mas a arrecadação está vindo melhor. Sim, mas nós estamos tendo dispêndios produtos da pandemia, né? Como, por exemplo, um auxílio emergencial. Ah, mas é só com auxílio emergencial? Não. Gastos com saúde, e a saúde no tocante a plantão, funcionário que precisa, tem um monte de coisa que a gente está gastando a mais. Para esse ano, nós tivemos o déficit, como você apontou, para esse mês, tivemos o déficit, como você apontou, e para o ano nós deveremos repetir tal déficit. A nossa estimativa aqui está ao redor de 250 bilhões de déficit, lembrando que ano passado, 2020, nós tivemos um déficit de mais de 800 bilhões, né? Então, assim, é um ano excepcional, mais um ano excepcional, produto dessa pandemia. Isso bate em todos os ativos, porque reflete a capacidade de solvência, né? Vamos dizer assim, do país, pelo menos de curtíssimo prazo. Isso é uma expansão de dívida. Expansão de dívida nada mais é do que antecipação de consumo. Aí vai bater na perspectiva dos ativos, no dólar, no juro, afeta todo o mercado, né? Hoje, a notícia é menos pior, né? Então, como você pontuou, tivemos um déficit de 20, mas esse déficit foi menor do que o mercado estava esperando. Então, é menos pior, né? Usando o eufemismo da língua portuguesa, né? Infelizmente, nós estamos estamos tendo que trabalhar desse jeito. Mas, no final das contas, caminhamos para uma recuperação gradativa, mas, pelo menos, consistente. Uhum. E na questão da arrecadação dos impostos, Ettore, chegou aí a 142 bilhões de reais, um aumento de quase 70% em relação ao mesmo mês do ano passado. Claro, como você falou, a gente estava em pandemia, o mesmo mês do ano passado tinha essa questão, né, por já estar um pouco mais prejudicado por conta da pandemia já, mas mesmo assim foi a maior arrecadação para maio em 27 anos. O que explica essa arrecadação tão elevada aí e o resultado deficitário em maio? Essa comparação aí que a gente fez. Vamos lá. Primeiro, a gente não pode negligenciar que estamos num processo de recuperação consistente, né? Porque ontem a surpresa positiva de arrecadação, quando é espraiado, eu vendi um Fusca e ganhei um dinheiro. Aí é uma coisa só, ele vendeu uma vez só e não... A gente teve uma surpresa dividida em todos os subitens, né? Então, IR surpreendeu positivamente, IPI, PIS/COFINS. Então, todos os itens surpreenderam positivamente, denotando um aquecimento da atividade mais consistente. Era esperado que a comparação interanual, por efeito base, tivesse aí uma surpresa autista gigantesca, né? E quando a gente pensa em arrecadação, por conta da inflação, né, que também ajudou bastante,
a gente sempre pensa num trend altista. Eu estava observando vocês conversar a respeito de análise gráfica, né? A análise gráfica da arrecadação em um país que está crescendo, como o Brasil está crescendo há muito tempo, e que tem uma inflação, é crescente, né? Então, nós estamos numa crescente natural, saindo de uma recessão, mas ainda assim estamos saindo numa velocidade mais célere do que esperado pelos agentes. Essa é o grande mote dessa divulgação da arrecadação da Receita Federal de ontem. Legal. Éter, eu queria falar um pouquinho, né? Queria que você falasse um pouco a respeito da sua percepção do risco fiscal aqui no Brasil. Eu lembro que há um tempo atrás, quando estava sendo discutida aquela questão do orçamento, tinha um receio do mercado na questão fiscal. E aí você falou um pouco a respeito de, pô, a gente está em pandemia, está gastando também, veio um pouco deficitário. Você acredita que esse é um assunto que já está superado, inclusive já precificado também pelo mercado, que não tem causado tanto receio assim? Ou essa questão fiscal sempre está no radar do mercado, sempre está no radar dos investidores e precisa ser sempre monitorado? Sempre. A resposta é categórica. O Brasil e o fiscal parecem até inimigos, mas a gente está sempre monitorando o fiscal, porque não existe, ainda que o Brasil agora tenha algumas regras, mas não existe uma disciplina tão grande com relação aos gastos. E em outros governos, nós já assistimos algumas teorias que invertiam, né? Ah, quanto mais eu gastar, mais eu gero de PIB e mais eu posso gastar, né? Numa lógica de moto contínuo, isso não existe, né? O Brasil tem a dívida que tem. Não chegou ao 100% de dívida bruta? Não chegou, é fato, mas tem uma dívida elevada. E muito importante trazer à mesa que, apesar do nível ser alto, o mercado olha muito para a dinâmica da dívida, ou seja, a capacidade de solvência. Nós temos uma dívida que ainda faz um desenho de montanha, né, que vai subindo e cai no futuro. Isso por quê? Porque nós temos uma dispêndios, gastos obrigatórios crescendo, que são corrigidos sistematicamente pela inflação e por outros indicadores. E aí eu trago à mesa exatamente as reformas, né? Então você me perguntou, O fiscal ele saiu em algum momento do radar? Não, porque a gente está falando de reformas o tempo todo. Quando a reforma administrativa ganha uma agenda, o mercado melhora. Quando a reforma tributária fazem uma live sobre reforma tributária e dão uma perspectiva melhor, o mercado melhora. Ah, as reformas não vão adiantar para nada, o mercado piora. Isso é completamente fiscal. Reformas é só um outro nome que a gente está dando para uma quebra de dinâmica para os gastos ascendentes, ou seja, uma melhora na saúde fiscal do país. Então o mercado acabou não ficando muito contente aí com o tema da reforma na sexta-feira, né? Então a gente viu aquele movimento mais baixista ali, aquele impacto imediato da proposta que foi apresentada pelo governo. Nesse cenário é mais ou menos isso que você diz, né? Então o radar ali no fiscal, com a proposta apresentada, acabou desagradando, digamos assim, algumas partes ali do mercado para ficar menos otimista e um pouco mais cauteloso. Então nós temos que fazer uma distinção, né? Porque a reforma que foi colocada, primeiro que na sexta-feira o mercado não foi só brasileiro, né? O movimento não foi só brasileiro. Nós acompanhamos outros locais. Mas fora isso, nós temos que fazer uma distinção de reprecificação, né? Por quê? A Bolsa entrou no vermelho. Sim, vão cobrar mais impostos sobre investimentos, fundo imobiliário e tudo mais. Então você precisa reprecificar. Para eu falar que estruturalmente uma reforma não é positiva, eu tenho que ver ela com sentido oposto. E eu não acho que o mercado esteja avaliando dessa maneira, né? Eu acho que o mercado diz, olha, ela está sendo prejudicial, vai elevar impostos em determinados setores, mas a reforma é fundamental, né? Então, é o famoso ótimo sendo inimigo do bom, né? A gente esperava uma reforma ótima,
veio uma reforma que é boa, mas ela é pior do que a ótima, é vamos reprecificar? Vamos, mas ainda precisamos dessa reforma, né? Então, ainda precisamos mudar a dinâmica de gastos, ainda precisamos avaliar o Brasil como um todo, né? A estratégia tem o meu veio é econômico, né? Eu não, de político, eu sou muito mais tomador de informação do que fornecedor, né? Mas a estratégia de se partir a reforma tributária, ela gera um viés de análise na minha concepção. Por quê? O Guedes, ele traz a segunda etapa da reforma tributária. Eu olho ali e vejo, ó, elevação de imposto para tal, elevação de imposto para tal, elevação, e eu faço uma análise, ó, o imposto vai subir para determinado setor. E quando, no final das contas, eles têm defendido que a reforma como um todo será manterá a carga tributária, né? Então, aí você gera um viés de análise, porque quem é beneficiado numa reforma só fica esperando, só que quem sofre as mazelas de uma elevação de imposto, como a gente observou para impostos de fiagro, FIA, eu tô com esses dois na cabeça, mas e outros setores, eles vão a campo e vão bater bumbo a respeito disso. Então, assim, apesar da reprecificação, não acho que o mercado interprete a reforma como ruim. Ela poderia ser muito melhor, com absoluta certeza, mas ela é necessária também, com absoluta certeza. Tranquilo, Ettore. Eu tenho até outras perguntas em relação à reforma, mas o Daniel Morales está me chamando aqui, ele tem perguntas também para você. Morales, fica à vontade. Vamos lá, Ettore, boa tarde para você, tudo bem? Fala, Daniel, como está? Tudo jóia? Tudo jóia, Ettore. É o seguinte, ontem a Agência Nacional de Energia Elétrica, ela anunciou o aumento da tarifa da bandeira vermelha 2, com reajuste de 52%, e ainda pode ter mais para frente, depois de agosto. Esse aumento, ele tem relação com a crise hídrica? E qual que vai ser o impacto para o bolso dos brasileiros? Vamos lá, esse aumento, ele em 100% tem a ver com a crise hídrica, né? Uma vez por ano, a Agência Nacional, ela faz esse reajuste do degrauzinho ali da bandeira tarifária, né? Diretamente isso no bolso do brasileiro, todo mundo sabe o impacto, né? A conta vai ficar mais cara sistematicamente, né? Então, isso não tem alternativa e não tem para onde fugir. Mas um outro dano, né, que isso causa é o dano indireto, né? E isso, num momento que a gente já está com uma inflação elevada, é muito relevante. O que é o dano indireto? A produção de determinados serviços, bens que são comercializados, que são entregues. Por exemplo, aqui, nós estamos num ambiente no qual a energia elétrica é um insumo fundamental, né? Isso daqui não ocorreria sem a energia elétrica. Com esse custo subindo, o custo de operação, de viabilização desse entretenimento, desse meio jornalístico, vai subir também e, consequentemente, para a existência, ele precisa lucrar em outros setores para compensar isso, né? Então, a economia como um todo, ela vem nesse meio nebuloso de elevação da inflação, e a energia elétrica bate diretamente no bolso do consumidor e em outros setores indiretamente também. De energia, ele deve provocar inflação nos próximos meses, comprometer também a retomada econômica, né? E quais setores que devem ser impactados com isso? A resposta, ela é sintética, né? Ela vai parecer evasiva, mas ela é sintética, mas todos, né? A gente pode destacar os que vão sofrer mais, que são os eletrointensivos, né? Aqueles que utilizam muito de energia elétrica para a produção de seus bens e até mesmo para a produção de serviços, né? O serviço que eu acho emblemático, que tem uma carga de energia elétrica grande, que é prestado, é o serviço de cabeleireiro, né? Você tem a mão de obra do cabeleireiro, você tem ali os produtos, mas a energia no secador,
na máquina, ele é intensa também, até para iluminação. Mas outros, e aí pensando em termos de produção, em termos de produtos, um que a gente vem falando bastante por ter sofrido uma ruptura na cadeia é o de chips. A produção de chips no globo ela é muito eletrointensiva, né? E isso tende a bater aqui no Brasil também. Nós temos pouca produção, mas é só um exemplo, né? Que também serão de maneira. Vai. No Brasil, vejo
Investir no Brasil. É claro que isso é muito sutil e eu estou envolvendo grandes investidores, né? Grandes fluxos de capital, mas essa é a linha de raciocínio. E o mesmo serve para a Europa, né? Quando a gente pensa em Alemanha, Inglaterra, aí já fora da zona do euro, né? Mas França, no mesmo sentido. São países considerados menos arriscados. E aí eu trago o fiscal, Felipe, que você falou a respeito. Menos arriscado por conta da capacidade de solvência, pela saúde fiscal, né, pela dinâmica de dívida. Fala, mas Ettore, o Japão é um país considerado menos arriscado, mas ele tem 200% do PIB, enquanto a gente é mais arriscado e tem só 80%? Pois é, por conta da capacidade de geração de riqueza, por conta da dinâmica de suas economias, e tudo isso conta na hora que a gente vai fazer um investimento. Então, no final das contas, você trouxe a inflação, eu te entreguei juro, dinâmica, a economia integrada novamente, né? Tá tudo ligado e interligado, né, Turi? Não tem muito como fugir, não tem como ficar só na caixinha, né? Elas são muito ligadas, essas questões todas aí. Inclusive, quando a gente lê o relatório lá do Banco Central, quando ele faz a política monetária de juros, né? Aí tem também a questão da inflação, a questão dos riscos e tudo mais, justamente por essa interligação. E com essa explicação fica muito mais fácil também a gente perceber essas movimentações. O Ettore, tem comentários aqui no nosso YouTube, o Rafael Rios falando, reforma não, elevação tributária, porque na opinião dele não está reformando muita coisa. E o Correia Rafael falando que a reforma é ruim justamente porque os FIIs são obrigados a distribuir 95% dos rendimentos. Já ações não tem essa necessidade, pode recomprar, pode reinvestir, pode fazer muitas outras coisas, né? Essa dificuldade, né? Na verdade, dificuldade não, essa diferenciação entre algumas classes de ativos. Atenção para a questão. Idiosincrasias em cada um dos setores, pensando pela ótica do desenvolvimento do país, do crescimento sustentável, elevação de PIB potencial, a gente consegue
alocar alguma linha de raciocínio. Mas, de fato, eu concordo que as pessoas que estão sendo lesadas, que estão tendo a elevação de impostos, elas vão ficar chateadas e muitas delas foram pegas de surpresa, né? Por isso que ter aqui BMC, um canal de informação tão instantâneo e constante para todos, e o tempo todo a gente buscar a informação, é para buscar melhor a alocação dos recursos no tocante aos nossos investimentos. Entendi. Só uma última pergunta aqui, Hétory. A gente tem falado bastante sobre movimentação do mercado, os riscos, né? Que questões políticas também têm trazido aí nos próximos meses, né? Como que você avalia a volatilidade do mercado, a volatilidade dos títulos, toda essa questão aqui diante de questões políticas que têm entrado no radar aí ultimamente aqui no Brasil? Só tende a piorar, né? Essa acho que foi a pergunta mais fácil que você me fez, apesar de ser uma pergunta muito complexa. Porque a gente está passando por esse processo de investigação, de CPI e tudo mais, mas a gente não pode esquecer que eu vou ser conservador e dizer que na virada do ano nós estaremos em ano eleitoral, se a gente não puder considerar isso já agora. E o ano que vem a gente vai assistir uma polarização que eu acho que vai ser das piores da história, né? Porque, de fato, agora nós teremos... antes, né, em 2018, nós tivemos o Bolsonaro avançando sobre a agenda petista, mas com o Haddad como inimigo, né? Esse ano de 2022 é muito provável que a gente veja o Lula, que é o símbolo máximo dessa agenda do Partido dos Trabalhadores, contra o Bolsonaro, atual presidente e um dos maiores inimigos de tal agenda, né? Então, a polarização vai ser muito grande e isso tende a se refletir na volatilidade dos ativos, né? Que começarão muito em breve a precificar as pesquisas eleitorais, né? E com agendas completamente antagônicas, né? Então, a gente está falando de um desenvolvimentismo contra uma agenda liberal, né? E há quem diga em seus extremos, né? Uma maior eficiência do Estado contra a presença do Estado no suporte, né? Então, estamos falando de uma agenda que traz o fiscal para a mesa de novo, que a pesquisa eleitoral vai começar a falar: ah, a chance é um pouco para cá, os ativos vão caminhar para um lado, a chance é um pouco para lá, os ativos vão caminhar completamente para o outro lado. Por isso, essa aposta na alta volatilidade dos ativos ao longo de 2022. Ah, Hétory, eu tenho que comprar VOL agora? Se você for segurar até 2023, talvez é uma alternativa. Mas esse ponto de entrada, acho que ainda não está em discussão. Isso aí mexe também com o fluxo estrangeiro, né? O investidor lá de fora acaba colocando na ponta do lápis ali se vale a pena essa volatilidade toda. Ainda voltando naquela resposta que você falou da diferença do prêmio, né? Que ele vê aqui no Brasil e que vê lá fora também, né? Completamente, né? E tem muito da percepção que a imprensa tem a respeito da economia, né? Porque existe uma leitura, a venda do Brasil para fora, né? E nós tivemos momentos muito mais decisivos que a percepção de risco do Brasil não era tão elevada, né? Mas hoje nós temos uma mídia que também está externando muito, a velocidade de informação está muito elevada, e essa percepção tende a ser transparecida para o setor externo e, consequentemente, afetar fluxos para o Brasil, com certeza. Legal, então, Hétory. Quero agradecer sua participação aqui, muito bom esse bate-papo que tivemos hoje, muito explicativo e elucidativo, todas as suas análises aqui com a gente. Já fica o convite para uma próxima, uma ótima tarde para você. Muito obrigado, Felipe. Foi um prazer estar aqui com vocês. Eu vou deixar uma última pergunta para você. Você é um investidor gringo. Você ia esperar o resultado da eleição de 22 ou você ia investir agora já antes do resultado, sem saber quem vem pela frente? Ótima pergunta. Eu vou repassar para o pessoal do chat aqui, viu, Hétory? Porque parece que o jogo virou, não é mesmo? Tá certo.
É, eu falo para o pessoal aqui que a gente, eu, Morales, a Paula, a gente é perguntador, a gente gosta de fazer a pergunta. E claro, não é para deixar vocês em saia justa, mas quando a pergunta vem de volta, a gente fica com aquela cara de assustado. Mas muito é só boa, uma brincadeira, muito boa, mas pergunta. É só para mostrar como é difícil, de fato, essa análise, essa situação e a volatilidade do ano que vem, emendando com a pergunta que você fez aí. Muito obrigado, viu? Sim, até a próxima. Com certeza. Valeu, Héctor, e abração para você. Até uma próxima. Tchau, tchau. É, pessoal, 2 horas agora em ponto. Estamos aqui seguindo com a nossa programação no BMC Market. Daqui a pouquinho vamos receber aqui o Luiz Oliveira, especialista em criptomoedas do mercado Bitcoin. Quero só dar uma passadinha rápida com o Daniel Morales para a gente ver aqui como é que está a movimentação e também repassar a pergunta do Héctor. Não, brincadeira. Só o giro do mercado mesmo, Morales. Vamos lá. Eu sabia, eu já ia olhar aqui. Será que a Paula está aqui para responder? Mas enfim. Vamos lá aos números, então. O Ibovespa, nesse momento, com queda 0,42% aos 126.792 pontos. Nos papéis, nesse momento, as altas aqui, eu tenho o Interbanco com 4,97%, a PetroRio com 3,58%, Petrobras 1,89% e Iguatemi 1,85%, a CCR Rodovias 1,58% e a Embraer 1,72%. Nas baixas, nesse momento, Cogna com menos 3,12%, a B2W Varejo 2,80%, as lojas americanas com menos 2,52%, a Companhia Siderúrgica Nacional com menos 2,37%. E Magazine Luiza menos 2,26%. Dólar nesse momento com alta de 0,94%, chegou agora aos R$5,01 e agora voltou aos R$5, Felipe. Tá certo, Morales, obrigado aí pelas suas informações. E como a gente vai falar com o Luiz Oliveira, especialista em criptomoedas do mercado Bitcoin, eu só vou atualizar o Bitcoin aqui, isso caindo 0,89% aos 35.019 dólares. Vamos chamar então o Luiz Oliveira, que já está aqui conosco. Luiz, seja bem-vindo mais uma vez aqui ao BMC Market. Ótima tarde para você. Boa tarde, Felipe. Boa tarde a todo mundo aí que está assistindo a gente. Já vou começar mandando uma pergunta para o Felipe também. Brincadeira. O jogo sempre vira de vez em quando, Luiz. Não tem jeito. A gente faz pergunta, quando volta o olho arregala aqui, a gente tenta sair pela tangente, já repassa para o chat e vamos que vamos, né? Ah, é claro, a opinião a gente até tem em algumas coisas aqui, mas sem muito embasamento, como vocês, nossos convidados aqui, nossos entrevistados, vocês vivem, é o que a gente fala, a gente vive o mercado do lado de cá, né? Lendo muitas coisas, lendo relatórios, ouvindo o que vocês têm para falar, mas vocês estão no dia a dia aí, estudando, né? Efetivamente em cima de um único assunto ou de alguns setores, né? De um setor específico. A gente é mais generalista aqui, lê tudo o que acontece e acaba não tendo nenhuma capacidade de fazer uma análise tão profunda como vocês. Por isso que vocês estão aqui conosco, né? Por isso que a gente sempre e preza muito pela presença de todos vocês aqui com a gente, né? Não tem nem o que falar. Oh, maravilha. Vamos debater aí, vamos falar sobre o mercado aí. Vamos falar de criptomoeda aqui, porque estava falando, né? O Bitcoin recuperou bastante aí nas suas cotações na última semana e depois de seguidos tombos por causa de algumas questões regulatórias, questões de mineração em determinados países aí, uns impeditivos, né, para a moeda. Queria saber se essa tendência de manutenção é momentânea na casa dos 30 mil dólares, acima dos 30 mil dólares. Qual o panorama que você traça aí para preço do Bitcoin daqui para frente? Então, Felipe, a gente tem visto uma zona de demanda muito forte ali na casa dos 30 mil dólares, né? Então, o preço do Bitcoin já testou esse patamar 7 ou 8 vezes no gráfico. Isso só depois da queda, antes ele já era um
patamar consolidado, mesmo durante aquele movimento de alta, quando passou dos 30, tentou recuar um pouquinho, os 30 segurou ali, é uma região entre 31 e 30 mil dólares, que está bastante forte. Essa semana passada, né, a gente viu no comecinho da semana, o Bitcoin perdendo essa região ali por umas 4 horas, então teve um certo susto no mercado, achando que de fato ia perder esse patamar, e se provou mais uma vez um patamar relevante, onde a galera entra comprando forte, né? A gente viu um estudo também falando de uma das maiores carteiras de Bitcoin do mundo, um dos maiores detentores de Bitcoin, que se o preço cai ali, ele compra. Então, esse cara tá dando uma mexidinha no mercado, porque ele tá vendendo ali nos 37, 38 e recomprando a 30, né? A terceira maior carteira, se não me engano, a maior, que não é de nenhuma corretora. Então, é uma pessoa ali que está aproveitando disso para aumentar cada vez mais, né? Ele vende a 37, compra mais ainda a 30, 31, 29 ali, está aumentando a posição dele, né? Assim, é difícil a gente precisar assim, até quando que essa barreira dos 30 mil vai se manter com testes positivos, né? Vai se manter como um suporte de fato. Mas até o momento tem sido uma barreira bem forte, assim como os 40 mil, 38 ali, tem sido uma resistência bem relevante, né? Já tem mais de um mês aí, quase dois, que a gente está lateralizado aí entre 30 e 40 mil dólares. É engraçado a gente falar de uma lateralização de praticamente 30% do preço do ativo, mas é isso que a gente tem visto nesses últimos meses, né? Um ativo que tem uma volatilidade maior mesmo, a classe de ativos como um todo que tem uma volatilidade maior, né? Entendi. E em relação às movimentações internacionais para adoção ou não das criptomoedas, no México, por exemplo, a gente tem a disputa aí por aceitar ou não transação com Bitcoin. De um lado, o governo mexicano proibindo, né, esse tipo de operação, e o presidente do Banco Azteca defendendo a criptomoeda. Que medida, Luiz, esses movimentos aí de reconhecimento, não reconhecimento, afetam de fato aí o mercado? E como o investidor deve lidar com essas oscilações, com essas incertezas, com todas essas notícias que a gente tem visto aí nos últimos dias? Então, Felipe, eu tenho visto assim, com olhos positivos as medidas mais recentes regulatórias mundo afora. Começando assim, com esse assunto do México, né? Isso é o dono e presidente do Banco Azteca falou que está trabalhando para o banco dele começar a aceitar pagamentos com Bitcoin, e nisso o Ministério de Economia e Ministério de Finanças do México falou que o México não reconhece o Bitcoin como moeda de curso legal e não reconhece criptoativos como moeda. Então, ele quis se posicionar ali falando que lá não é El Salvador onde pode tudo. Então, vamos ver como que isso vai seguir adiante, né? Um dos maiores bancos do México versus o ministério ali, né? Vamos ver como que vai sair. Mas assim, olhando para outros lugares do mundo, principalmente ali nos Estados Unidos, um pouquinho para cima do México, a gente tem visto bastante movimentação positiva em relação ao Bitcoin, né? Começou com o prefeito de Miami falando que estava trabalhando numa base regulatória para o Bitcoin, para criptoativos, para tornar o estado da Flórida e principalmente a região de Miami ali um polo para empresas do ramo. Em seguida, o governador do Texas também falando isso, que quer estar passando uma lei, um framework regulatório para tornar lá um hub mesmo da indústria de blockchain. Bom, o Texas é um estado imenso, né, que 20% de toda a energia gerada lá, energia eólica. Então, assim, também deu a entender que gostaria de ter mineradores de Bitcoin lá, agora que vai ter essa migração da China, né? Então já se posicionou bem ali. E mais recentemente, ainda nos Estados Unidos, um candidato a prefeito de Nova York falou que quer tornar Nova York a capital do Bitcoin, ou nas palavras dele, dos Bitcoins. Então, não sei se ele quis dizer que é do Bitcoin, de todos os criptoativos, mas enfim, ele tem um plano de atrair aí também a indústria cripto como um todo, a indústria de blockchain e empresas ligadas ao ramo para a região de Nova York, né? É engraçado ver essa polarização assim,
que já existe naturalmente entre China e Estados Unidos, agora meio que acontecendo em cripto, algo parecido também, né? A China mandando todo mundo embora de lá, não quer cripto no país, e os Estados Unidos dando uma, pelo menos assim, regionalmente, alguns estados mostrando mais abertos a isso, né? E para finalizar, assim, desse panorama global, assim, de cripto, dá para falar também da Alemanha, que a Alemanha está querendo passar uma lei, se não me engano, essa quinta-feira, então amanhã, né? Parece que vai passar uma lei lá que os fundos locais vão poder colocar, os fundos de investimento vão poder alocar até 20% em criptoativos, né? Então, assim, pode atrair um fluxo monetário interessante para a indústria cripto, para o mercado cripto como um todo, para o Bitcoin principalmente, né? Porque a gente sabe que esses grandes fundos, em primeira instância, eles vão procurar o Bitcoin. E, paralelo a isso, também na Alemanha, o BaFin, né, o banco lá da Alemanha, instaurou a Coinbase como também uma das principais custodiantes que eles querem deixar disponíveis para essa regulamentação que vai passar. Então, a Coinbase também já podendo fornecer o seu serviço de custódia qualificada lá na Alemanha. Então, assim, a gente vê avanços no mundo todo acontecendo, mesmo que o preço fique de lado um pouco nessa análise, porque isso não tem refletido diretamente na dinâmica de preço do Bitcoin, isso não faz preço, né, como a gente fala no mercado, mas a gente vê o ecossistema como um todo se tornando mais robusto, principalmente nesse lado que a gente sempre vê todo mundo batendo na tecla, que realmente é muito importante, né, que é a regulamentação do Bitcoin. Entendi, Luiz. O Daniel Morales está aqui com a gente, também tem perguntas para você. Diga lá, Morales. Oi, Luiz. Boa tarde para você, tudo bem? Boa tarde, Daniel. Tudo bem? Tudo jóia. Luiz, essas empresas de mineração, elas devem buscar diminuir suas emissões de carbono com geração de energia mais limpa ou elas vão procurar condições de mercado mais favoráveis? Daniel, essa é uma excelente pergunta e que é um debate que a gente está doido para ver o que vai acontecer mesmo, de fato, no mercado de mineração, né? Para quem não sabe, vamos traçar um panorama aqui breve de como era e como vai ser de agora para frente, porque até mês passado, cerca de 65% de toda a mineração do Bitcoin era sediada na China, né? Então eram empresas que mineravam Bitcoin lá na China, por dois motivos, né? Pela energia ser muito barata e pela manutenção local lá ser barata, né? A minerar Bitcoin profissionalmente, querendo ser isso a sua atividade principal, exige uma infraestrutura muito grande, né? Quem faz isso não tem uma, duas, dez máquinas, tem centenas, às vezes milhares de máquinas minerando ao mesmo tempo. Para isso precisa de um galpão grande, precisa de refrigeração, né? Porque pensa que são vários computadores rodando aplicações muito complexas ao mesmo tempo, 2.000 computadores no galpão. Vai gerar um calor muito grande, então precisa de refrigeração, então o custo de manutenção local também era algo que incentivava os mineradores a ficar lá, né? Porque no final das contas a mineração é uma equação de o quanto você gasta de energia e o quanto você recebe em troca em Bitcoin. E o saldo ali é o que faz valer a pena você ficar em um lugar e faz a pena valer a pena você minerar. E a China vem atacando já a circulação de Bitcoin por muito tempo, não tem interesse nisso, não gostam de que os seus cidadãos tenham acesso a esse tipo de moeda, por ser mais difícil de rastrear, não ter ali como eles inferem diretamente, não tem poder nenhum sobre a circulação da moeda, então eles tentam atacar por outros lados e tendo a mineração como uma das principais atividades dentro do Bitcoin e grande parte disso dentro da China, eles resolveram atacar isso e proibir a mineração, então vários distritos já estão cortando o fornecimento de energia para esses pools de mineração, para essas empresas de mineração, né? E agora estão migrando de lá. E bom, assim, a gente vê muita gente falando que a mineração agora pode se tornar mais limpa porque vai sair da China, onde era 100% energia termoelétrica, né? Então queima de carvão ali, gás carbônico, poluição,
para ir para outros lugares para endereçar essa agenda mais ESG do Bitcoin, que tem estado em pauta ultimamente, né? Muita gente tem falado sobre o quanto o Bitcoin gasta de energia e o percentual baixo de energia não renovável que é aplicada no Bitcoin. Mas assim, dos primeiros movimentos que a gente viu de migração, ainda não teve nenhuma grande mudança. A gente vê muita gente falando de ir para a Europa, para aproveitar de energia eólica, o próprio Texas também é muito levantado por muitos, mas o primeiro movimento que a gente viu ainda não fez muito essa parte do ESG, não. Foi o quinto maior pool de mineração de Bitcoin, está migrando já começou essa migração, e foi para o Cazaquistão, que é um país onde a energia é barata, a manutenção é barata também, e é grande parte termoelétrica também, né? Cerca de 75% da energia produzida no Cazaquistão é energia de fonte termoelétrica. Então, essa parte do ESG ainda não está se mostrando como uma das grandes mudanças que essa migração, a grande migração da mineração, no primeiro movimento, né? Até agora só teve uma grande pool que já conseguiu fazer e implementar parte da migração, que foi esse pool que eu falei, que é o BTC.com. Eles têm 2.400 máquinas, já transferiram 320, né, para máquinas para o Cazaquistão, e agora estão terminando a sua migração até o meio de julho. Então, resta agora ver o que os outros pools vão fazer também, se vai ter esse interesse em ir para os Estados Unidos, para o Texas, para a Europa, para algum outro país ali da Ásia. Vamos ver qual que vai ser. Mas assim, é uma oportunidade, de certa forma, de ter mais gente minerando, mais empresas minerando com energia limpa, energia renovável, que acho que tem muito a agregar para o Bitcoin em si, né, como ativo. Ô Luiz, então a não sustentabilidade da mineração, ela pode prejudicar a moeda no futuro? E quais as possíveis soluções, né, para esses problemas? Então, prejudicar diretamente a moeda, eu não sei até que ponto isso pode prejudicar. Acho que assim, é mais uma questão de regulação local e também de ver quais são os parâmetros de emissão de carbono que vão ser aplicadas em cima dessas empresas que mineram o Bitcoin nesses lugares onde é uma energia, uma fonte de energia menos limpa, né? Então, assim, falando em preço, né, se isso pode impactar em preço, cara, é uma relação um pouco indireta, mas que ainda assim existe de certa forma, porque, bom, infelizmente, Elon Musk tem influência sobre preço de Bitcoin. Isso já foi visto e provado no mercado. E ele já falou que se mais de 50% dos mineradores utilizarem energia renovável, energia limpa, a Tesla volta a aceitar Bitcoin como pagamento, né? Então, assim, esse é um dos pontos que a fonte de energia do Bitcoin pode influenciar no seu preço. Mas olhando pelo lado da mineração em si, a gente tem visto uma queda no hash rate, né, que é o poder de mineração de toda a rede, no menor patamar no último ano atualmente. Hoje teve uma queda muito forte também no hash rate, porque a dificuldade de mineração, né, que é isso? É o quão difícil é você minerar um bloco, resolver aquela equação para receber Bitcoin em troca. Ela é ajustada ao poder de mineração, e ela é reajustada a cada... agora esqueci o número, mas se eu não me engano, 2016 blocos. E cada bloco normalmente é por volta de 10 minutos ali, né, quando está ajustada esse poder de mineração. Como houve uma queda muito grande no poder de mineração em um curto período de tempo, o que, que é isso, né? São várias empresas fechando, desligando suas máquinas para migrar para outros lugares, ou para ver o que, que vão fazer, como que vão fazer com essa operação, se realmente vão continuar. Mas essa queda no hash rate manteve, no primeiro momento é mantida a dificuldade de mineração, e tem muito menos gente minerando, muito menos poder computacional na rede, e dessa forma fica muito mais difícil, muito mais custoso para quem continua minerando obter essa recompensa. Para você ter ideia, como eu tinha falado, né, o tempo médio de mineração de um bloco é de 10 minutos. Ontem teve uma máxima histórica no tempo de mineração de bloco por causa disso, né, por causa dessa
dificuldade de mineração não está ajustada ainda. Ontem, se não me engano, teve um bloco que demorou 24 minutos para ser minerado, para ser resolvido ali, equacionado e colocado na rede do Bitcoin. Então, assim, isso é uma influência direta dessa migração e dessa queda, né? Agora, se eu não me engano, esse sábado ou domingo, vai depender do tempo de cada bloco, né? Que é por número de blocos, vai haver um reajuste da dificuldade, e estima-se que vai ser a maior redução de dificuldade de mineração na história do Bitcoin. Acredita-se que vai ficar, tem um pessoal estimando que vai ser cerca de 23% mais fácil minerar Bitcoin. Aí tem que ver também como que é a dinâmica de quem ficou desligado reentrar nesse mercado para minerar, né? Agora que a dificuldade vai estar mais baixa, se eles conseguirem entrar, torna-se mais competitivo, e tem um reajuste também em breve para acontecer de novo. Então, a mineração tem influência diretamente em tudo que acontece no Bitcoin, né? Ali é a base do Bitcoin, por isso que é um assunto tão interessante da gente olhando de perto e entendendo o que vai acontecer. Tá certo, Luiz. Eu vou chamar de volta o Felipe, que eu acho que ele tem mais perguntas para você. Tenho, sim, Morales. Obrigado. Ô, Luiz, nessa semana o Ethereum passou o Bitcoin em usuários ativos pela primeira vez e também começaram os testes, né, daquela atualização da plataforma. Queria saber o que deve mudar com essa atualização e como essas mudanças vão impactar nos investimentos nos criptoativos. Então, a Ethereum ela tem um problema de escalabilidade, assim como o Bitcoin também tem, né? Que é de suportar uma grande taxa de transações por segundo, mantendo ali a taxa. A taxa da Ethereum, quando ela é muito utilizada, e quando que a Ethereum é utilizada? Quando qualquer token que é nativo dentro da Ethereum, quando qualquer outra cripto que é criada em cima da Ethereum, ou qualquer outra aplicação que é criada ali em cima, é utilizada, né? A gente viu os DeFi's, né? As aplicações de finanças descentralizadas terem um boom na sua utilização no último ano, e isso elevou demais o preço da taxa da Ethereum, e foi uma coisa que já tinha acontecido antes, em 2017, quando surgiram algumas aplicações em cima da blockchain deles pela primeira vez. Isso elevou a taxa e gerou essa discussão, né? A solução máxima para essa resolução da taxa é a mudança de mecanismo de consenso, né? Sair do Proof of Work, que é o mecanismo atual, para o Proof of Stake, que é o que todo mundo chama de Ethereum 2.0. Mas isso ainda vai demorar para acontecer. O próprio Vitalik Buterin, criador, fundador da Ethereum, falou que ainda não vai acontecer num futuro tão próximo, no horizonte de meses, de poucos meses aí. Ele fala de final de 2021, mas isso já vem sendo atrasado há um tempo, e agora vai ter uma atualização, um hard fork chamado London, que dentre eles tem uma das propostas, é uma mudança na lógica das taxas da Ethereum para tentar diminuir essa volatilidade nas taxas, né? Não vai diminuir necessariamente a taxa, mas vai diminuir a volatilidade que se tem nisso, né? Porque dessa forma tenta se tornar mais viável manter e rodar aplicações na Ethereum com uma volatilidade menor, né? Você não ter um spike gigantesco na taxa de Ethereum, manter ali uma coisa mais soft, né? Mesmo que seja um pouquinho mais caro do que em alguns momentos hoje é, mas pode ser que o principal objetivo é diminuir essa volatilidade na taxa. A Ethereum tem muita aplicação em cima dela, né? Já tem muita coisa rodando ali em cima, então se torna mais urgente essas implementações. E a Ethereum passar o Bitcoin em quantidade de usuários é fruto disso, né? Tem um universo muito grande em cima da Ethereum que atrai investidores para diversos protocolos que refletem em cima da Ethereum, né? Então, ela tem um ambiente de desenvolvimento de plataformas e de aplicações maior, por isso que acaba atraindo mais usuários ali ativos. Entendi. Tem algumas perguntas ainda para você aqui no nosso chat, Luiz. O Orestes está falando assim, Doge, Shiba e Chiles.
Eu não sei se ele está perguntando qual seria a mais interessante na sua opinião, não sei se ele está querendo uma explicação sobre todas elas, mas eu vou ficar no, na primeira aqui. É, dentre essas três aqui, qual você acha mais interessante, menos interessante para o investidor? Cara, vou falar um tudo pouquinho diferente. Das duas primeiras e vou focar na terceira. Eu vou focar na terceira, que eu acho que é a principal. Da última vez que eu vim aqui, a gente ainda falou um pouquinho de Chiles, que é aquela Sim. moeda que tem os fan tokens dos times de futebol. Que inclusive hoje o seu tá time tá meio difícil. Tá complicado, cara. Hoje tem jogo, já não tô legal. Mas a Chiles, ela é um projeto que tem uma usabilidade muito legal, uma proposta muito diferente, que traz o universo de esportes para dentro de cripto, podendo ali interagir você com o clube do seu coração ou com outros clubes que são clubes grandes que têm ali essa oportunidade, te dá essa oportunidade através dos fan tokens, né? Então a gente tem diversos times recentemente, acho que desde que a gente conversou, tiveram alguns bons clubes, grandes clubes, né? O Corinthians foi um deles, mais um time aqui do Brasil, a seleção de Portugal também entrou com um fan token. Então assim, e agora hoje está lançando o fan token do UFC, né? A Liga de Artes Marciais Mistas. Então assim, eles estão expandindo muito o projeto deles. Quanto mais ligas, mais times, mais eles abraçarem o mercado como um todo, mais interessante se torna, porque a Chiles é o combustível para esses fan tokens, né? Ela também funciona como uma moeda de troca ali para esses fan tokens dentro da plataforma da Socios.com. Então, quanto mais parcerias tiver, mais parcerias, mais projetos, melhor para a Chiles. Então, acho que ela consegue abarcar um espaço ali dentro do mercado que estava carente, que é uma aplicação muito legal da gente ver de blockchain com o nosso cotidiano, né? A gente sempre fica nessa dúvida do quanto que isso realmente, essas criptomoedas, os criptoativos, como um todo, podem fazer parte do nosso dia a dia, e a Chiles é mais uma das respostas aí para essa pergunta, né? Entendi, maravilha. Então, se for para escolher uma das três, eu vou de Chiles. Vai de Chiles, né? Doge, Shiba. Tem muita. A Dogecoin é aquela moeda meme que dizem, né? E Shiba, eu tava até lendo umas notícias aqui, também com uma grande oscilação, né? Recentemente. Então, né? Não é uma oscilação parecida até com Bitcoin, essas coisas, tem muito mais volatilidade. Acho que eu entendi aí o seu ponto de vista, viu, Luiz? Deixa eu fazer. Pode falar, fica à vontade. Contar um caos engraçado aí do mercado recente sobre Shiba. O Elon Musk gosta de bagunçar no Twitter, né? Esses dias ele perguntou qual que deveria ser o novo nome do cachorro dele, que é um Shiba. E com esse tweet ele conseguiu movimentar o preço da Shiba Coin. Então, você vê o quanto que esse mercado dessas meme coins é volátil e é um tanto quanto irracional, né? Puxa vida. O Marcos falando assim, Doge e Shiba são memes, Chiles é top. O Orestes agradecendo aqui a sua explicação. E o Marcos, a gente comentou mais ou menos sobre isso, né? Ele perguntando sobre a dificuldade de mineração implicando na queda ou na subida do preço das cripto, né? Foi mais ou menos naquele sentido lá que você falou da oscilação das moedas, né, Luiz? Mas tem, registrando aqui a pergunta do Marcos, Wesley falando que o argumento do Elon Musk de usar energia limpa é devido ao fornecimento de placas de energia fabricada pela Tesla, que está instalando lá nos Estados Unidos, que para ele, para o Wesley, isso aí é tudo jogada do Elon Musk. Mas é interessante que cada vez mais a gente tem visto essa movimentação, e não somente do Elon Musk, né? A gente comentou sobre o presidente lá do banco no México tweetando e falando sobre a moeda, isso impactando. O Elon Musk, sempre que tuita alguma coisa, impacta. Recentemente, o próprio Robert Kiyosaki, né, do autor do Pai Rico, Pai Pobre, falou que o mundo está vivendo uma bolha, né, os mercados estão vivendo uma bolha. Compre ouro e Bitcoin. Ou seja, todo mundo que acaba tendo algum tipo de autoridade ou de relevância, né, acaba conseguindo fazer algum tipo de movimentação, né, Luiz?
Perfeito, né? Assim, recentemente a gente viu alguns posicionamentos desses grandes investidores, grandes pensadores, pô, vale citar o Robert com certeza, seguindo na mesma linha do Ray Dalio, que está comprado nessa ideia também de estar numa bolha dos mercados, junto com a emissão desenfreada de moeda, e achando que dólar e as fiduciárias vão ter uma crise, um colapso, e que a melhor alternativa é ouro e Bitcoin, né? Porque tem ali um limite, né? O Bitcoin tem um limite cravado ali na sua programação de quantos Bitcoins vão ter, é finito por definição. O ouro é difícil de ser extraído, é caro de ser extraído e é cada vez mais escasso. Então eles dois compõem bem esse racional, né? Paul Tudor Jones também, da Tudor Investments, também está falando isso bastante, né? Eu lembro que na véspera daquela reunião, da última reunião do Fed, ele falou que se não tivesse mudanças, era para todo mundo correr, se eles não endereçassem o problema da inflação, era para todo mundo correr para commodities, ouro e Bitcoin, que ele ia fazer isso, ia ter pelo menos 5% de cada um ali na carteira dele. Então tem muita gente comprada nisso, né? Do outro lado da moeda, a gente tem o Nassim Taleb, né, que está contra o Bitcoin, falando que também é uma bolha especulativa, que parece pirâmide, mas os argumentos do Taleb foram assim, refutados por serem rasos. Então, dá para ver que assim, ele não entende a fundo do que está falando, e que já foi um apoiador de Bitcoin, hoje mudou um pouco de opinião, porque ainda não tem uma utilidade tão grande em pagamentos, né? Mas a reserva de valor também é outro lado do Bitcoin, que eu acho que ele não consegue enxergar o valor que tem. Maravilha. Luiz, quero pedir para você deixar as suas considerações finais aqui, por gentileza, para os nossos telespectadores. Cara, primeiro quero agradecer de novo o espaço aqui, agradecer o convite, é sempre um prazer falar com vocês. Eu que já sou do chat aí, já estou sempre assistindo, agora participar aqui sempre é um grande prazer para mim. Desejar bons negócios aí para o pessoal e ficar atento a esses fatos que a gente falou aqui da mineração, dos patamares de preço também é interessante a gente acompanhar de perto, e os fluxos de notícia que são muito importantes para o movimento de preço do Bitcoin. Maravilha, a gente agradece sempre o seu tempo aqui, Luiz, e também, claro, a audiência qualificada, você falou que está sempre aqui com a gente, muito obrigado, e a gente se vê numa próxima, viu? Até mais, um abraço. Até, obrigado, um abração. Valeu, tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Agora 2 horas e 31 minutos. Seguimos aqui com a nossa programação no BMC Market, trazendo todas as notícias do mercado financeiro nessa tarde de quarta-feira. Quero chamar Daniel Morales para trazer, inclusive, a movimentação do mercado nessa tarde. Como estão os números nesse momento, Morales? Vamos lá, Felipe. Olha, o Ibovespa nesse momento com queda 0,51% aos 126.685 pontos. Entre os papéis aqui, altas do Interbanco com 4,75%, PetroRio com 3,16%, a Petrobras com 2,09% e Guatemi 1,45%. Nas baixas, nesse momento, eu tenho aqui a B2W Varejo com menos 2,96%, Cogna com menos 3,34%, Localweb 3,07%, Lojas Americanas menos 2,88%, Magazine Luiza menos 2,69%. Dólar, nesse momento, com alta de 0,93%, cotado aos R$ 5,00. E eu só queria fazer dar uma informaçãozinha para quem estiver acompanhando a gente, para acessar também o nosso portal bmcnews.com.br. Lá tem todas as informações sendo atualizadas, minuto a minuto. E um dos destaques no nosso portal é essa notícia aqui. BTG aumenta a expectativa de preço para o papel do Banco Inter em 29%. O BTG manteve a recomendação de compra para o Banco Inter e elevou o seu preço-alvo para a unit da instituição de R$ 70 para R$ 90 após o follow-on
realizado na semana passada. O Inter levantou 5 bilhões e 500 milhões de reais em uma operação que contou com a Stone como âncora, aportando 2 bilhões e meio de reais no banco. A informação completa está na capa do nosso portal bmcnews.com.br. Por enquanto é isso, Felipe. Qualquer coisa eu estou aqui. Maravilha, Morales. Obrigado aí pelas informações. É sempre bom lembrar para o pessoal entrar lá no nosso portal bmcnews.com.br. Sempre as notícias mais interessantes aí do mercado, as movimentações. Também tem o nosso player ao vivo lá, dá para ver a gente. É, nossa programação que começa às 9 horas da manhã e vai ao longo do dia, ao longo de toda a programação, até às 7 horas da noite. Bom, agora 2 horas e 34 minutos, quero chamar o nosso quarto e último convidado de hoje, Pedro Martins, analista da Grow Capital. Pedro, bem-vindo mais uma vez aqui conosco no BMC Market. Seja bem-vindo. Boa tarde. Muito obrigado, Felipe. Boa tarde. Obrigado pelo convite mais uma vez. Legal. A gente que agradece você tirar um tempinho aí na agenda para bater um papo aqui com a gente, né? Sempre muito bacana. Pedro, vamos começar então falando sobre o setor da educação, né? Um levantamento do Observatório de Educação Superior mostra que a vacinação é um dos principais fatores para a retomada aí do nível superior, da educação superior. Além disso, as empresas esperam também mais matrículas agora no segundo semestre, justamente por conta desse cenário. Isso melhora a perspectiva para a retomada no setor? É uma boa notícia para os investidores que estão de olho aí nesse setor educacional? É uma notícia mista, viu, Felipe? Ela é boa por um lado, pelo que você falou, porque ficou claro para todo mundo que depois que a gente tiver a vacinação, tem ali um percentual grande da população que quer voltar a estudar e quer voltar a estudar especificamente no ensino presencial. Então essa demanda existe mesmo, tinha bastante gente preocupada com isso, né, da demanda não voltar no presencial e ficar no online. Mas por outro lado, acho que eu falo que a notícia é mista porque ela tem uma perspectiva negativa para esse semestre especificamente. Né, a nossa vacinação está um pouco atrasada, para dizer o mínimo, né? Então ficou claro também com essa pesquisa que muitos alunos estão deixando, muitos jovens, né, eles estão deixando para se matricular no próximo semestre, já em 2022, e estão falando que talvez eles não voltem ainda nesse. E tinha muita gente com expectativa para o setor que essa grande retomada já começasse agora no segundo semestre de 2021. Então essa pesquisa deixa mais claro aí que sem a vacinação de todo mundo, isso não deve acontecer agora, essa decisão fica atrasada mesmo para 2022. E aí tem um outro ponto importante dessa pesquisa, que eu achei super interessante, né, que também ficou claro que os fatores socioeconômicos estão pesando muito na decisão, né? Então tanto desemprego quanto disponibilidade de renda são fatores que estão pesando na decisão do aluno de voltar para o ensino presencial. E aí vem uma discrepância um pouco de regiões, como o Norte e Nordeste são regiões que estão sofrendo mais economicamente com a pandemia do que Sul e Sudeste, tem aí um ponto de que talvez essas regiões demorem um pouco mais para voltar a demanda pelo setor de educação. Mas enfim, de qualquer maneira, acho que ficou claro que a demanda está aí, então tem essa boa notícia, assim que a gente tiver vacinado, vem toda uma população querendo estudar de novo, todo mundo que está esperando aí nesses últimos 2 anos vai voltar. Só ficou mais incerto aí o timing e acho que foi um pouco de banho de água fria para esse semestre especificamente. Acho que ainda tinha gente que esperava que esse semestre já ia recuperar grande parte do que a gente perdeu nos últimos semestres aí. Uhum. Ô Pedro, tem um movimento interessante, né, que a gente vê aí no mercado de empresas subindo ou caindo em bloco. Recentemente as empresas de educação estiveram nas maiores altas do índice num dia e poucos dias depois todas em queda. Aí eu queria saber, o mercado ainda está com esse pé atrás aí, né? Você estava falando da retomada que jogou um balde de água fria nessa retomada esperada para esse ano. O setor de educação, os investidores, eles vão mesmo em bloco nas empresas? Quando está todo mundo animado, acaba animando todas as empresas? Quando está todo mundo um pouco mais cauteloso, eles ficam com todas as empresas? É um setor bem unido ali em todas as empresas, na sua opinião? Com certeza, Felipe. Quando a gente tem assuntos muito macros, muito macro, né, o investidor ele acaba olhando pelo tema e aí para não perder tempo e ter que olhar uma empresa específica aí no fundamento dela, ele vai também
pelo tema na escolha do setor. Né? Então, por que eu estou dizendo isso? Acho que o setor de educação, sim, é um play, virou um play de retomada. Como foi um setor que sofreu muito, especialmente no presencial, no ensino presencial, ele sofreu muito nos últimos 2 anos, né? A gente viu no ano passado matrícula caindo 40%, 50%. Esse primeiro semestre desse ano também as matrículas caíram, aí dependendo da empresa, entre 15% até 50% também. Virou um player de retomada. Então, quando você vê uma notícia falando que a recuperação está sendo melhor, tanto economicamente quanto do parte da vacina, para não ter que escolher o player específico, você vai lá e compra todo mundo, e muitas vezes você acaba comprando simplesmente o que caiu mais, sem ir ali no detalhe da coisa, né? O investidor, no geral, acaba fazendo isso. Isso não acontece só para esse setor, né? Até a gente já conversou aqui um pouquinho de tech, o de tech é outro, né? Com juros ele vai em bloco também. Mas acho que sim, o setor de educação especificamente está muito assim ultimamente. Acaba tendo alguma diferenciaçãozinha ali de uma empresa para outra, dependendo do tema. Então, recuperação, você vai na mais amassada, Cogna, né, que sofreu bastante, às vezes acaba subindo mais. Às vezes tem alguma diferenciação entre os players que são mais do online para os que são mais físicos. Às vezes também tem alguma diferenciação para os que são mais do ensino básico, né, do K12. Mas sim, acho que virou, nesse momento está uma coisa muito temática, subindo em bloco. Hoje eu acho que o setor sofrendo tem os dois pontos, né? Ele está sofrendo, acho que essa notícia não foi super bem recebida, né? Dos alunos não quererem voltar esse semestre, apesar de que já tinha muita gente sabendo que esse semestre não seria ótimo, eu acho que tinha gente desavisada. O outro é um pouco de falta de humor com o Brasil como um todo, né? Esses problemas políticos podem trazer algum problema para a reforma, o que traz um pouco de problema também econômico para o país, então pode não vir uma recuperação tão rápida econômica, o setor sofre com recuperação econômica. Então acho que tem esses temas aí, ele está sofrendo sim com tema do que qualquer coisa específica de empresa a empresa. Maravilha, maravilha, Pedro. Quero trazer aqui o Daniel Morales, ele também tem perguntas para você. Diga lá, Morales. Vamos lá. Oi, Pedro. Boa tarde para você, tudo bem? Boa tarde, Morales. Tudo bem? Prazer. Prazer te conhecer. Não te encontrei por aqui antes, ainda. Ainda não, mas o prazer é todo meu, Pedro. Pedro, a Ânima Educação, ela fez uma grande aquisição, Lauriat. Agora, o desafio é a integração entre as empresas. Como que essas mudanças elas devem ser recebidas pelo mercado? Daniel, Ânima é um case que eu gosto bastante, a gente acompanha bem de perto aqui há vários e vários anos, para falar a verdade. Eu acho que elas são muito bem recebidas pelo mercado, né? Até quando a gente olha para a ação específica, ela já voltou para o valor antes da pandemia ali. Então isso por si só, comparando com o resto do setor que quase nenhuma voltou, já mostra que o setor, que os investidores receberam bem, mas ainda tem um grande caminho pela frente aí com essa integração. Acho que o ponto agora é ver como vai ser essa execução, né? A empresa já vem mostrando bons sinais, ela atualizou, junto com o resultado do primeiro trimestre agora, ela atualizou as expectativas de sinergia dela, colocando um número melhor de sinergia do que ela tinha antes, e vem falando que tem muito trabalho para ser feito ali para tirar para tirar todas essas sinergias e depois de extraídas as sinergias, utilizar toda a marca da Lauriat, que é ótima, e voltar com a estratégia de crescimento da Ânima, que é uma estratégia super bem sucedida. Então, acho que o ponto agora é olhar para a execução disso, ver se ela consegue extrair as sinergias, e aí tem o segundo ponto que é derivado de tudo isso, desse movimento, que é ver como vai ficar a situação de alavancagem da empresa. Né? Então, acho que sim, o mercado está super otimista, eu estou super otimista, acho que a maioria dos investidores está super otimista com tudo que a empresa vem entregando e tem para entregar, e vamos ficar de olho nessa execução. Agora, só me corrigindo aqui, é Lauriat, né? Eu falei errado, fiquei na dúvida aqui, mas vamos lá, não tem problema. Pedro, hoje não, mesmo a deu, Ânima é... Deu, todo mundo entendeu. Então tá bom, menos mal. Pedro, hoje mesmo a Ânima ela anunciou a venda de 3 escolas lá em Santa Catarina. Como que você vê esse negócio, levando em conta que a empresa ela quer diminuir o endividamento depois da aquisição da Lauriat? Eu vejo como um movimento muito bom, assim, de
de execução da estratégia que eles têm se comprometido a seguir, né? É uma venda pequena, quer queira, quer não, são só 36 milhões, perto do tamanho da dívida aí que eles estão pagando mais de 4 bi pela Laureate. Isso não muda, não, praticamente não mexe o ponteiro em termos de alavancagem da empresa, né? Mas é isso, mostra que a estratégia está clara, né? A empresa tinha falado, ela vinha comunicando ao mercado que não deveria fazer nenhum movimento no mercado de educação básica. É, então ela se desfaz desses ativos, fica só com a parte de ensino superior e foca na estratégia dela. É, agora a gente tem que ver, né? A expectativa de desalavancagem hoje, eu acho que talvez, eu falei muito agora há pouco da execução, da integração, mas acho que hoje a desalavancagem é um grande ponto de atenção. A empresa fica muito alavancada agora com o pagamento da aquisição da Laureate. Ela já tem um plano de geração de caixa bem relevante, que essa desalavancagem aconteceria naturalmente, vai nos próximos 2 anos, mas como a gente está num momento do mercado de muita consolidação, tem muita empresa boa até passando por dificuldade, é importante os grandes players estarem capitalizados para conseguir aproveitar esse momento e crescer mais. Então, acho que tem uma expectativa grande, talvez, da Ânima, se ela conseguir se desalavancar mais rápido do que essa desalavancagem natural, e para poder ter dinheiro no bolso e aproveitar esse momento. E acho que você me perguntar, Pedro, como que você acredita que eles podem fazer isso, né? Acho que tem o primeiro e mais importante que eu acho que a empresa está se movimentando para fazer, talvez seja o spin-off e a listagem da Inspirale, que é a vertical deles de medicina. É uma empresa dentro da Ânima que tem muito valor. Se a gente aplicar ali para os múltiplos, se a gente aplicar para inspirar ali os múltiplos, por exemplo, que a Afya negocia, a gente tem ali dentro da Ânima, só na Inspirale, vai, sendo super conservador, 4,5 bi de valor. Dá para chegar a 6 bi tranquilamente no valor dessa empresa. Então, esse já seria um caminho rápido. Se a Ânima conseguisse fazer esse spin-off e listar essa empresa, já seria um caminho super rápido para desalavancar. A empresa já teria dinheiro dentro de casa de novo e voltaria aí a se preocupar simplesmente com execução e talvez com aquisições. E acho que o mercado viria isso de uma maneira muito boa. Se isso não acontecer, um caminho acho que também natural para a empresa tomar, se ela quiser desalavancar rápido, é fazer, por que não, um follow-on, né? Acho que tem liquidez no mercado hoje para fazer um follow-on. Acho que isso não deve estar na mesa da empresa agora. A empresa entende que ela tem muito valor ali de destravar e os acionistas ali da Ânima, eles não gostam de ser diluídos a preços que eles não, acham que não faz sentido. Mas eu acho que é uma opção e não seria mal visto pelo mercado também. Agora, Pedro, a Edux, ela também fez uma aquisição importante recentemente, a Q Concursos, e diz ter ainda 2 bilhões em caixa para aquisições. Eu queria saber suas perspectivas para a empresa nos próximos meses. É uma tese interessante no seu ponto de vista? Com certeza, com certeza. A Edux, ela fez a Q Concursos agora, né? Tem uma aquisição super interessante, que ela muda um pouco a vertical, ela vai mais para essa parte de concurso, mas quer adicionar valor no final das contas aos cursos online que ela oferece ali e está simplesmente querendo completar um ecossistema e talvez fazer uma verticalização na cadeia, né? Pegar o aluno ali desde que ele entrou na faculdade até depois que ele sai, até ele ir para prestar um concurso e para trabalho, para tudo, assim como a Afya fez na parte de medicina. Então, é uma estratégia interessante, mas eu acho que mais do que esse foco em aquisições, a Edux tem tido uma dinâmica muito interessante, porque ela hoje ela está grande nos dois segmentos, né? Ela está tanto grande no segmento presencial, quanto no segmento no online. E aí, nos últimos semestres que a gente viu o presencial sofrendo muito, ela teve um ótimo resultado de captação no online. E aí a perspectiva agora é ver o que vai acontecer nas próximas captações. Se a gente, voltando naquele assunto do começo, né, se a gente tiver vacinação e tiver a demanda voltando, teoricamente ela tem a oportunidade aí de entregar um bom resultado de novo no presencial, se beneficiar da aquisição que ela fez lá atrás da AdTalent, né, que colocou a marca da IBMEC para dentro, é disso, então ter uma marca forte, colocar mais aluno para dentro, conseguir colocar preço, e apresentar talvez uma dinâmica boa nos dois segmentos, então, né? Então, não só mais no online, mas aí no presencial e no online. Então, assim, eu acho que a empresa está num momento
bom, tem muita expectativa com a captação e muita expectativa também para como ela vai usar esse dinheiro. Até comparando um pouco o que eu acabei de falar de Anima, elas estão em momentos diferentes, né? A Edux fez a aquisição da Adtalem antes do que a Anima, então já está mais avançada no processo de integração, já passou pela parte de estar alavancada, ela já fez, falou, não está mais alavancada, então ela está num momento um pouco mais para frente, onde ela tem aí perspectiva de fazer novas aquisições e entregar resultados diferentes do que ela vinha fazendo até agora. Eu acho que os dois cases eu acho super interessantes, apesar de estarem em momentos diferentes, né? De novo, acho que a Edux tem essa dinâmica online e presencial, né? Talvez hoje o mercado esteja mais focado em ver a retomada do presencial, e aí a Anima é um player mais focado no presencial. Apesar de ter agora com a Laureate um pouquinho de online ali dentro, ela é um player mais puro presencial, e que vai, talvez, pegue mais forte essa recuperação do presencial. Então, são duas dinâmicas bem interessantes e que tem bastante para entregar nesse semestre e no próximo, com certeza. Então, ainda no setor, Pedro, eu queria saber como você tem visto a concorrência entre as empresas, principalmente entre as que estão há mais tempo na Bolsa e as que estrearam recentemente. Na sua opinião, existem grandes diferenças que influenciam na decisão do investidor? Olha, apesar de a gente termos as novatas aí, né? Uma delas é a Cruzeiro do Sul. Ela é novata na Bolsa, mas ela está longe de ser uma novata no setor em si. É uma empresa já tradicional no setor e que atua muito bem. Eu não vejo hoje a diferença do investidor sendo tomada, o investidor tomando a decisão baseado no tempo da empresa na Bolsa, justamente por isso, porque não tem nenhuma delas, é uma empresa super nova. O que eu acho que tem influenciado muito o investidor são as exposições, né, muito diferentes. Então, como eu comentei, hoje, no meu ponto de vista, players mais expostos ao ensino superior presencial são a Anima, a Cruzeiro do Sul também, e depois ali talvez a Ser e a Edux estão com exposições parecidas, ainda mais depois que a Ser fez a última aquisição, que ela ganha uma exposição maior ainda no online. Depois disso tem a Cogna, que tem a exposição muito forte no online, tem uma exposição no presencial que tem sofrido bastante, mas também tem a parte de ensino básico, né? Aí se a gente vai voltando só para o presencial, tem a AFI ali, que é bem focada em medicina, então que é uma dinâmica também diferente, e aí tem os players de básico, que é a Vasta da própria Cogna e a Arco Educação, né? Esqueci da Vitra Educação, que também é focado 100% no online. Então, assim, acho que hoje a gente está com tantas caixinhas de exposição diferente que o investidor tem escolhido mais pelo qual exposição ele quer tomar ou qual não quer. Né, acho que os últimos 12 meses a gente viu muito isso. Então, por exemplo, o online foi super bem, porque o presencial estava sofrendo demais com a quarentena e todos os lockdowns. Então, o investidor fugiu de quem tinha exposição no presencial e foi para quem tinha exposição no online, e a gente viu que isso deu certo, as ações recuperaram bem e os resultados foram bons. Agora, talvez, é o momento de mudar. E aí você coloca dentro desse misto também toda a exposição ao ensino básico. Então, eu pelo menos tenho visto mais assim, são players mais temáticos que você escolhe qual que você quer tomar, qual risco você quer estar exposto nesse momento, mais do que o tempo de listagem em bolsa. Mesmo porque os resultados do primeiro TRI já pegaram a listagem de quase todas elas, foram resultados bons, e eu acho que ninguém decepcionou e assustou o mercado a ponto de a gente ter visto um resultado muito ruim e ver que a empresa estava fazendo um pitch completamente errado durante o IPO. Né? Pelo menos a gente ainda não viu isso. Vamos ver o resultado do próximo semestre, e a gente ainda tem mais 6 meses aí pela frente para ver se elas entregaram o que elas prometeram no IPO. Mas por enquanto eu acho que está todo mundo bem, entregando bem e bem posicionado. Tá certo, Pedro. Obrigado pelas suas respostas. Eu vou repassar agora para o Felipe, que eu acho que ele tem questão ainda para você. Tenho sim, Morales. Obrigado. Ô Pedro, eu queria só trocar um pouquinho aí de assunto, né? A gente discutiu bastante essa questão do setor de educação, mas eu queria te fazer uma pergunta sobre o setor de tecnologia, principalmente uma empresa que estreou nesse mês aí na Bolsa, né? A empresa Dots. Queria saber como que você avalia esse início da Dots na Bolsa, quais as suas perspectivas
para a empresa? O que, que você tem visto aí dessas movimentações da empresa depois que abriu o capital? Claro, Felipe. É uma empresa que até a gente está olhando agora. Acho um case super interessante. Gostei bastante do case, do que eu tenho visto. Tem muita coisa para acontecer ali dentro, Felipe. Até eu fiquei bem impressionado com isso. Os caras, vão percorrer um caminho agora bem parecido até com a Melius, né? De aproveitar já a base de clientes que eles têm, que é uma base muito grande, e trazer serviço e aumentar a receita por usuário ali dentro. Só dando uma perspectiva que pelo menos eu não conhecia muito bem a empresa, ela é um player de fidelidade, né, em que eles fazem parcerias com redes varejistas. Essas redes, em vez de elas montarem o próprio case de fidelidade, o próprio programa, eles usam programadores. Então você vai lá e gasta no supermercado, numa loja física, em algum outro lugar. Quando você gasta, você ganha dots por fazer isso. E aí esses dots, eles viram pontos como se fosse da Smile, você pode usar isso para fazer qualquer coisa. A graça deles, acho que nesse momento, é que eles fizeram esse shift do 100% online, até do 100% físico, desculpa, até a pandemia foi grande responsável por isso, né? E estão indo agora para o online. Então eles têm agora um marketplace online, onde você pode comprar e ganhar dots direto no site deles, ao mesmo tempo que eles estão fazendo parceria com todo mundo. E aí que entra o que eu falei um pouquinho da Melius, é que você compra num site e ganha cashback, em dots ou em dinheiro. Você pode escolher, a conversão deles é muito interessante, né? Você pode fazer de um para o outro muito rápido, e por isso você tem uma recorrência muito grande, né? Então o que me chamou a atenção é justamente isso: eles estão em todos os lugares do consumo, desde o supermercado até a loja de roupa física. E aí agora eles estão entrando forte no online, fazendo parceria com todas as lojas, e criando esse programa de cashback. Além disso, estão colocando todos os produtos financeiros, assim como a Melius também fez. Então, tem o cartão co-branded com o Banco do Brasil, eles têm uma wallet deles agora, em que você ganha os seus dots lá, e aí ou você converte para dinheiro e saca isso, igual no caso da Melius, ou você já usa seus dots lá para comprar outros produtos. Eles vão lançar agora seguro, vão lançar outros produtos financeiros. Então, assim, é uma empresa, eu achei um case super interessante. Acho que tem muito para entregar ainda, e quando você compara o valuation dela, por exemplo, com desses players que já estão entregando muita coisa, que já estão listados há mais tempo, eles estão ainda muito para trás. Tem um porém que ainda pega, é que é um pouco a liquidez. Para investidor institucional, que é o nosso caso aqui na Grow, a liquidez deles ainda está um pouco baixa. Mas a gente acha que é uma questão de tempo até todos os investidores começarem a olhar o case mais no detalhe, e também, óbvio, a empresa entregar todos esses resultados, né? Eles estão, assim, se a gente fosse falar de tudo que eles têm contado que eles vão entregar, a gente fica muito tempo aqui, mas eles estão fazendo parceria com outros bancos. Eles já têm parceria com o Banco do Brasil, com a Caixa, estão fazendo parceria com o BTG+, estão fazendo parceria com o C6, eles estão com uma parceria estratégica nova com a Vivo, em que a Vivo vira sócia deles, ganha 1%, e se bater determinados milestones, entra mais um. Vão entrar com eles de sócios. Agora eles estão assinando o grupo Ant chinês, que é um grupo super, super forte, super capitalizado, que conhece muito de e-wallet e de trazer recorrência. Eles vão ter 15% da empresa, na verdade tem 5%, e depois ganha uma opção de mais 10%. Enfim, acho que tem tanta coisa acontecendo ali, que a gente vai ter que ver realmente eles entregando todos esses resultados e contando toda essa história para a gente se acostumar mais, né, do que é DOTS, o que é cashback deles, como que não funciona, que eu acho que a liquidez pode vir daí. Eu fiquei bem animado com o case, achei um case super interessante e que pelo menos não estava muito no meu radar, para falar a verdade. Então achei que valeu a pena perder um tempo ali e conhecer bem a história. Legal, Pedro. Inclusive, agora, né, finalizando o trimestre agora, a perspectiva de ver o que a empresa vai trazer aí nos resultados, as projeções, exatamente na apresentação, o que está sendo feito e o que está sendo projetado aí. Muito bacana. A gente certamente vai se falar mais vezes aí, você é sempre muito bem-vindo aqui. Já pedi para o pessoal marcar uma próxima vez, aí a gente vai aprofundando um pouco mais também essa visão, o case e, enfim, as novidades que você for estudando aí ao longo dos próximos dias, das próximas semanas. Obrigado, viu, Pedro, pela sua participação aqui com a Obrigado gente. A você.
você, muito Felipe. Bom esse mais papo. Obrigado vocês pelo convite, sempre muito legal estar aqui. Obrigadão, viu? Boa tarde aí. Valeu, abraço para você, todo o time da Grow, sempre muito solícitos aqui com a gente. Valeu, Pedro, um abraço, até a próxima. Até mais, tchau, tchau. Tchau. Bom, agora 2 horas e 58 minutos, a gente segue aqui com a nossa programação, já na reta final do nosso BMC Market. A Débora Oliveira está chegando aqui daqui a pouquinho, às 3 horas da tarde, para comandar o BMC Business. Hoje ela vai conversar com o pessoal da Cury. É, fica aí, você que gosta da empresa, você que tem alguma pergunta, você que quer saber as iniciativas, você que quer saber as projeções da empresa, fica ligado aí que a Débora Oliveira está chegando daqui a pouquinho para falar com o pessoal da Cury. E eu vou trazer aqui o Daniel Morales para a gente deixar nosso último giro, nosso último bate-papo aqui. Né, Morales? Conta para a gente aí o que você está vendo no mercado antes da despedida dessa quarta-feira. Vamos lá, Felipe. Para encerrar então, olha, o Ibovespa nesse momento com queda de 0,51% aos 126.684 pontos. Nos papéis agora, nesse momento, o Interbanco com 4,63% de alta, PetroRio 3,21%, CCR Rodovias 2,71%. Nas baixas agora, eu tenho a B2W Varejo, menos 3,18%, Lojas Americanas, menos 2,93%, Localweb, menos 2,86%, o dólar com alta de 0,93% aos R$ 5,00. A gente encerra por hoje. Um abraço, bom restinho ainda de semana para todo mundo e até amanhã. Valeu, Morales. Até amanhã. A gente se encontra exatamente meio-dia e meia aqui no BMC Market. Um ótimo finalzinho de quarta-feira para você também. Bom descanso. E amanhã estamos juntos novamente. E eu também vou ficando por aqui agradecendo todo mundo que está aqui no nosso portal bmcnews.com.br, vendo as notícias do nosso portal, também nos assistindo pelo nosso portal, pelo nosso streaming lá. E também, claro, um abraço para todo mundo que está nos acompanhando aqui no YouTube. O Helder, o Peter Santana falando bom descanso para vocês, um abraço. Abraço para você também, Peter, falando que já tá acabando. O Samuel Evaristo, o Lucas Roche, ele pediu uma empresa aqui, BR Proper, BRBPR, mas o Marcos Moura acabou sendo o nosso primeiro convidado. Poxa, Lucas, chegou um pouquinho atrasado, mas fica ligado aí que a gente sempre tem analistas técnicos por aqui no BMC Market, também no BMC Now, sempre analistas técnicos mostrando aí, né, esse sobe e desce da empresa, as oscilações, as projeções, tudo que você quer saber aí da análise gráfica, a gente sempre traz também aqui na BMC para vocês, nossos telespectadores. Antes de eu ir embora, eu só quero reforçar o meu pedido para vocês que estão nos assistindo aqui no YouTube, que vocês se inscrevam no canal para a gente bater nossa meta aí, chegar nos 20 mil inscritos no nosso canal do YouTube. É uma marca bem bacana, bem interessante e bem importante para nós também, que mostra que o nosso trabalho está chegando a cada vez mais pessoas, está conquistando aí vocês, investidores, vocês que gostam do mercado financeiro e querem saber notícias com qualidade, notícia imparcial, sem rabo preso, sem vínculo com nenhuma corretora, sem vínculo com banco, enfim, isenção, credibilidade e qualidade na informação é o que a gente traz aqui para você, afinal, BMC News é a informação que gera valor para vocês. Eu vou ficando por aqui, agradeço a participação de todos vocês, muito obrigado. Eu volto amanhã a partir das 9 horas da manhã no BMC Pre-Market. Forte abraço a todos, tchau, tchau.